Esta meia hora teve o apoio de Claro Empresas. Vem para Claro Empresas e descubra que a melhor e mais completa solução para o seu negócio está aqui. Italac, a marca de lácteos mais comprada do Brasil. E Ensino Einstein, sua carreira em saúde e gestão. Do ensino médio ao doutorado. Seja referência, seja Ensino Einstein. Você fica agora com o Jornal Gente, apresentado por Thaís Freitas, Cláudio Humberto e Sônia Blota. Essa é a Rádio Bandeirantes. Fechada com você. Fechada com a verdade. Jornal Bandeirantes. Agora, Jornal Gente. Bandeirantes. Esta meia hora tem o apoio de Doriana. Sabor e cremosidade sem igual. Pode espalhar. Oito em ponto, bom dia, seja mais uma vez muito bem-vindo aqui ao Jornal Gente da Rádio Bandeirantes, nesta quinta-feira, 22 de setembro de 2022, tá chegando a primavera, hoje à tarde começa essa nova estação, que costuma ser mais quente e mais chuvosa também do que o inverno, e olha que frio que a gente tem tido, especialmente no sul e no sudeste do Brasil, né? Acima da média dos últimos anos. Hoje, começando a primavera, já veremos o que nos reservam os próximos dias. Estamos aqui para todo o Brasil, pela Rede Bandeirantes de Rádio, pelas nossas redes sociais e também para todo mundo, pelo Facebook, pelo YouTube e pelo aplicativo Bandplay. Vou começar o Jornal Gente hoje falando de uma questão econômica das mais relevantes, porque diz respeito à principal forma de controle da inflação que é adotada pelos países, chamada taxa de juros. Cada país vai calibrando os seus juros e aí com juros mais altos se diminui o ritmo de crescimento da economia e supostamente também se diminui o ritmo de crescimento da inflação. Ontem foi a chamada superquarta, porque teve decisões sobre juros no Brasil e nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, o Federal Reserve aumentou os juros para a faixa entre 3% e 3,25%, no mais uma alta forte, 0,75 ponto percentual. E olha, pela quinta vez consecutiva em que os juros são elevados nos Estados Unidos. E tem vários, maior, mais alto, mas, por exemplo, maior patamar desde 2008. O Fed manteve também esse ritmo alto de 0,75 ponto percentual das duas reuniões anteriores, que já tinham sido aqui, mais uma vez, o maior aumento desde 1994. Bem, o que os Estados Unidos estão fazendo? Estão tentando usar a fórmula de sempre para fazer com que a inflação perca força no país. Os Estados Unidos não estão acostumados a lidar com inflação, mas em 12 meses acumulados até agosto, os preços ao consumidor saltaram 8,3%. Ontem, numa mensagem muito dura, o presidente do Federal Reserve, Jerome Powell, disse, por exemplo, que não dá para dizer ainda se há ou não uma inflação, uma recessão à vista, indicando que cada 0,0001% nos juros é pensado pelo Federal Reserve, deixando claro que há uma situação de desconforto. No Brasil, houve uma situação um pouquinho diferente. A elevação da taxa de juros começou antes do que nos Estados Unidos e do que na Europa, fazendo até com que a autoridade monetária no Brasil dissesse o seguinte: olha, nós começamos antes a nossa lição de casa e vamos sair antes dela também. Ontem, a taxa Selic foi mantida no patamar de 13,75% ao ano, mas esse aqui é o pico de elevações que aconteceram por 12 vezes consecutivas desde março de 2021. Nesse período, de 21 até agora 22, a Selic subiu 11,75 pontos percentuais. Está agora estacionada num patamar alto. O Banco Central do Brasil falou o seguinte: a inflação aqui está caindo, então eu não preciso fazer mais uma alta dos juros, mas ainda não me sinto confortável para fazer com que essa taxa
caia. Do ponto de vista global, o que nós temos visto nos Estados Unidos e também na Europa, já que o Banco Central Europeu tem elevado essa taxa de juros, é basicamente uma dificuldade de se conter a inflação. E aí a gente tem que dizer algumas coisas que aconteceram nesse período. Primeiro, pandemia de Covid, que desestruturou as cadeias de produção. E isso foi agora, né? A gente está, acho que nesse momento, comemorando os bons índices da pandemia e rezando para que isso tenha ficado de fato para trás, como parece que ficou, mas as consequências na economia seguem. Mas não só isso. O que houve também é que países ricos despejaram na economia, nas suas economias internas, caminhões e caminhões de dinheiro, para fazer com que as economias mantivessem o seu ritmo durante os longos períodos de quarentena da Covid. Ou seja, houve mais dinheiro em circulação, houve queda na produção, e aí é claro que isso traz inflação. Dentro da tempestade perfeita, veio a invasão da Ucrânia pela Rússia, fazendo com que preços dos alimentos, commodities básicas e também na energia disparassem em todo o mundo. E aí é esse cenário que a gente tem hoje, mundialmente falando, com a grande preocupação para o ano que vem. Qual vai ser a reação das grandes economias, Estados Unidos, Europa e China, a esse novo cenário? Há uma recessão mundial em vista ou é apenas uma redução temporária do ritmo de produção até que a inflação chegue ali a um nível considerado razoável por cada um desses governos? Essa aqui é a resposta de US$1 trilhão, não é? Já que é isso que vai determinar como os países e nós também teremos o nosso desempenho no ano que vem. Por enquanto, nós temos aqui mais variáveis do que certezas, nós temos mais indicativos do que caminhos já traçados. Mas o fato é que quando a gente olha hoje no cenário de 22 de setembro de 2022, há uma grande dúvida pairando sobre a economia mundial. E aqui na torcida, para que de fato o Brasil já tenha feito a maior parte da sua lição de casa e tenha chegado ao topo da taxa de juros. Juros altos diminuem a produção, diminuem a economia, só valem a pena para quem tem muito dinheiro, para quem rentabiliza os seus investimentos, mas não geram um crescimento do país, que é de fato o que a gente está precisando. 8h06, Cláudio Humberto chegando agora, direto de Brasília, também com um destaque na abertura do Jornal Gente da Rádio Bandeirantes, né, Cláudio? Bom dia para você. Muito bom dia, Thaís Freitas. Bom dia, Sônia Blota. Bom dia, Brasil. Cláudio. Bom dia. Mas olha, a gente está trazendo aqui novamente a justiça brasileira como protagonista política. Impressionante isso, né? Impressionante como nós temos um juiz que aparece mais do que os jogadores, né? Quando se trata de uma disputa. É aquele jogo de futebol que fica chato, né? Quando o juiz só quer aparecer, pois bem, é mais ou menos o que a gente vê no judiciário, e com decisões absolutamente espantosas, como a de ontem, embora não tenha surpreendido, a decisão de ontem à noite do ministro corregedor do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Benedito Gonçalves, que aliás foi nomeado pelo ex-presidente Lula para censurar a exibição de imagens do presidente da República discursando na Assembleia, na abertura da 77ª Assembleia Geral das Nações Unidas. O ministro alegou que é preciso ter isonomia e que, portanto, como outros candidatos não estavam lá na cabeça do ministro, é assim: para que o Bolsonaro pudesse exibir as imagens, todos os outros candidatos a presidente também tinham que estar lá fazendo discurso na ONU, né? Eu acho que é isso, fica isso muito claro, muito, muito implícito ali, mais claro na decisão do ministro, né? O ministro decide novamente, né, em desfavor do presidente, que é rival daquele que o nomeou para o cargo, né, de ministro do Superior Tribunal de Justiça. Essa coisa aí, Thaís, Sônia, me fez lembrar anos atrás a história de um... Não faz muito tempo não, viu? A história de um juiz que, depois de prejudicar gravemente o time do Botafogo, eu sou botafoguense, não esqueço disso, depois de prejudicar gravemente o time do Botafogo num jogo decisivo contra o Flamengo, deixando de marcar pênaltis, marcando pênaltis que não existia, anulando gols legítimos, enfim, um inferno. O cara entrou em campo decidido a fazer do Flamengo campeão mais uma vez. Pois bem, na noite do mesmo dia, ele foi fotografado usando uma camisa do Flamengo num boteco perto de casa, comemorando o título que ele garantiu. A gente olha para alguns magistrados no Brasil e percebe que por debaixo daquela toga
tem camisas de colorações bem, bem conhecidas, né? E foi mais ou menos isso que a gente assistiu ontem mais uma vez, porque afinal de contas a alegação não se sustenta. Como assim? É um presidente da República, ele está no exercício das suas funções. Ontem o presidente da República assinou uma lei lá, uma medida em que favorece a empregabilidade, né, a geração de empregos para mulheres. Aí o que é que o ministro vai proibir isso também? O presidente, para aparecer em algum ato que favoreça mulheres, tem que usar saias? Ou por outra, uma candidata mulher não pode falar da sua condição feminina por ser mulher e, portanto, por uma questão de isonomia, porque, afinal de contas, os homens não usam saias nem são mulheres. É um raciocínio tortuoso, né, da Justiça Eleitoral para favorecer um dos candidatos. Não por acaso, também ontem o Tribunal Superior Eleitoral não considerou propaganda eleitoral negativa e antecipada discursos do ex-presidente Lula, em que ele, isso foram discursos realizados no Nordeste, no Recife, em Campina Grande, tem gravações disso, etc., em que o PL pediu que fosse caracterizada ali a propaganda eleitoral antecipada e negativa. Nesses locais, o ex-presidente Lula xingou o atual presidente de tudo, né? De genocida, assassino, fascista, miliciano, enfim. E aí, nesse caso aí, relatado não por acaso pela ministra Carmen Lúcia, também nomeada pelo ex-presidente Lula para o Supremo Tribunal Federal, ela acabou, enfim, liderando uma decisão que não, imagina, isso aí, se fosse considerar isso propaganda negativa, aí o Tribunal Superior Eleitoral estaria incorrendo no desrespeito ao direito constitucional de liberdade de expressão. Ou seja, aí vale, a liberdade de expressão nesse caso aí é válida, né, quando se trata de defender os interesses políticos aos quais estão ligados alguns ministros do Supremo Tribunal Federal e também do Tribunal Superior Eleitoral. Ontem, por falar em tribunal, só para encerrar essa coisa desse protagonismo político, ontem o senador Lazier Martins, do Podemos do Rio Grande do Sul, apresentou um novo pedido de impeachment do ministro Alexandre de Moraes, ministro do Supremo Tribunal Federal, e que também, como a gente sabe, é o atual presidente do Tribunal Superior Eleitoral. O senador Lazier Martins alegou que há uma sistemática, alegou que o ministro sistemática e reiteradamente abusa do cargo e das funções que exerce, cometendo inúmeras vezes os crimes de responsabilidade. Ele enumera uma série de atitudes do comportamento do ministro Alexandre de Moraes para embasar o seu pedido de impeachment. É preciso lembrar que esse é mais um, né? Já são quase 70 pedidos de impeachment de ministros do Supremo Tribunal Federal que simplesmente não tramitam, não andam, não vão direto para a gaveta e é trancado a 7 chaves pelo presidente do Senado Federal. Mas o ministro Alexandre de Moraes é o campeoníssimo, é o ministro que tem o maior número de pedidos de impeachment lá no Senado Federal, que é a única casa legislativa que pode fazer isso, que pode promover o impedimento do ministro. Lazier Martins disse que Alexandre de Moraes instaurou, entre as coisas que ele listou, né, entre os abusos cometidos pelo Alexandre de Moraes, está a instauração de um inquérito contra o presidente da República, sem objeto definido. Ele foi indicado responsável por ações, desobedecendo, portanto, o critério da distribuição livre de processos, aquele sorteio. Ele simplesmente atropelou isso e assumiu ali o comando de ações ilegalmente. Ele também atua em casos que não são de atribuição do Supremo Tribunal Federal, além de haver proferido decisões que violam a liberdade de expressão e o sentimento acusatório e o sistema acusatório brasileiro. Enfim, é mais um daqueles pedidos que vale mais pela intenção do que pela sua viabilidade.
8:13 aqui no Jornal Gente da Rádio Bandeirantes. Você quer falar conosco? É esse número aqui, ó. 11-999-048756. Enquanto eu falava aqui na abertura do Jornal Gente sobre taxa de juros nos Estados Unidos e no Brasil, o Banco Central da Inglaterra definiu que os juros no país sobem a partir de agora de 1,75% para 2,25% ao ano. É o maior índice nos últimos 14 anos, desde lá 2008, e essa alta tem sido feita de forma seguida durante as 7 últimas decisões do Banco Central inglês. Europa, aliás, que vive mais um momento conturbado agora, com um novo capítulo na guerra entre Rússia e Ucrânia. Sônia Blota, direto de Paris, com destaque internacional aqui na abertura do Jornal Gente da Rádio Bandeirantes. Bom dia, Sônia. Bom dia, Thaís. Bom dia, Cláudio. Bom queridos que acompanham o Jornal Gente da Rádio Bandeirantes. E pois é, Thaís, exatamente isso que você falou. E uma frase ecoa na minha cabeça e no meu coração. Não vou dar meu filho para a guerra. Essa frase é de uma mulher que disse isso em Ekaterimburgo a um colega da imprensa internacional. Milhares de pessoas tentam desde ontem deixar a Rússia, mas nem todas podem. A começar pelo preço da passagem de avião. Um voo de Moscou para Istambul, que é o destino mais procurado, está custando o equivalente a 2.740 euros. Voos se esgotando rapidamente e os aplicativos mostrando ontem e hoje de manhã um enorme fluxo de decolagens. Os russos assustaram com o anúncio feito pelo próprio presidente Putin a respeito dos reservistas convocados para a guerra. E quem é contra a guerra e não deixou o país, resistiu nas ruas. Protestos violentos que terminaram na prisão de mais de 1.000 pessoas em 36 cidades. Mas uma outra grande polêmica está por vir. Nos próximos dias 23 e 27 de setembro, Moscou também realizará referendos para anexar regiões ucranianas separatistas, como Donetsk, Luhansk, Kherson e também a cidade de Zaporizhia. Anexar a Rússia. O ministro das Relações Exteriores do país, Sergei Lavrov, afirmou que o povo deve decidir o seu destino. E sobre isso, nós conversamos com o professor de Relações Internacionais, Carlos Gustavo Poggio. Vamos ouvir um trechinho. Está criando um caso, criando uma narrativa de que por conta desses referendos que não tem a menor embasamento legal, não tem nenhum tipo de fundamento do ponto de vista do direito internacional, não tem reconhecimento nenhum por parte de nenhum Estado relevante, só que ele faz isso com o objetivo de dizer, de consolidar aquela região como agora fazendo parte da esfera de influência da Rússia. Então, portanto, isso serviria para ele no futuro justificar até ações mais violentas na guerra, porque ele pode dizer que a Rússia está sendo atacada, né? Exatamente, professor Poggio, mais uma brilhante explicação, tem toda a razão, e dentro da Rússia, Putin toma uma medida extremamente impopular ao assinar o decreto que ordena e abre as portas para a mobilização geral no país para enfrentar a contraofensiva lançada pelas forças ucranianas. E além da chantagem nuclear, aquela que ele disse não estar blefando. Essa decisão do Putin de convocar mais de 300 mil homens, né, anunciada no mesmo dia da Assembleia Geral da ONU em Nova York, é a maior mobilização desde a Segunda Guerra Mundial. O presidente russo diz que o contingente adicional não é necessário para vencer apenas a Ucrânia, mas também seus apoiadores militares no Ocidente. Enquanto isso, lá na Assembleia da ONU, lideranças em todo o mundo reagiram às ameaças do presidente Putin. O presidente Joe Biden subiu o tom e fez um duro discurso condenando as declarações de Vladimir Putin. Político americano afirmou que é uma guerra de um homem só, sugerindo que Putin está isolado do resto do mundo. É, senhor presidente Biden, mas o senhor está de camarote assistindo uma guerra bem longe do seu território, vendendo armas e tentando aí compor a nova geopolítica do mundo e a economia, que não está boa para ninguém. Já o secretário-geral da OTAN, Jens Stoltenberg, classificou as declarações do líder russo como uma perigosa retórica e imprudente, dizendo que a Rússia está perdendo a guerra, alertando que se houver uso de armas nucleares, as consequências serão sem precedentes.
Isso é o que não queremos, senhor secretário. Então, o senhor faça o favor de negociar da melhor forma. E o que tudo isso revela, minha gente, é que a guerra está longe, longe de terminar. E a frase da russa de Ekaterimburgo representa o sentimento de uma mulher, de uma cidadã, de uma mãe. Não vou dar meu filho para a guerra. E tomara que a senhora consiga tirar seu filho do olho do furacão e levá-lo para bem longe. Longe da morte, longe das manobras de líderes que adoram colocar os filhos dos outros como bucha de canhão. 8:19, Cláudio Humberto. É uma situação de fato dramática com a convocação de 300 mil reservistas na Rússia, né? É, o país está em guerra, né? Todo, sempre que um país está em guerra e convoca os seus jovens, né? São os jovens que são convocados na sua maioria, né? Quase todos são muito jovens. Isso faz parte mesmo do processo, infelizmente, né? É uma tristeza a gente ter que, né, constatar isso, de que, olha, gerações e gerações de russos serão levados ao sacrifício, tanto quanto da Ucrânia. Isso é próprio da guerra. O problema que eu vejo é o seguinte: está todo mundo muito encrispado, todo mundo muito partidário. É uma coisa que é um antagonismo muito semelhante ao que acontece no Brasil aqui na campanha presidencial. As pessoas se odeiam, né? Odeiam o Putin. O Putin odeia todo mundo, evidentemente, mas assim, não é com manifestações de ódio ao Putin que isso vai ser resolvido, né? Pelo contrário. Conflitos dessa natureza só são resolvidos pela diplomacia, pelo diálogo, pela sentar e conversar. Há quanto tempo não se vê notícia de que russos e ucranianos sentaram para negociar qualquer coisa, né? Quando foi mesmo que o secretário-geral da ONU, essa figura triste do Antônio Guterres, qual foi a iniciativa dele pela paz? Zero. A primeira visita dele à área em conflito foi 4 ou 5 meses depois de iniciada a guerra. Isso é o secretário-geral da ONU. Ele perdeu completamente a moral, perdeu a interlocução com as partes em conflito, mas sobretudo com a Rússia, na medida em que desde o começo ele se associou ao discurso bélico dos Estados Unidos, provocando a Rússia. Vocês estão fazendo movimento de tropas próximo da fronteira com a Ucrânia? Duvido que invada para ver o que é que vai acontecer, você vai se dar mal. Ficaram provocando um doido. Esses discursos, né? Muito no campo das ideias e deixando doido, exatamente, provocando. E você sabe que Putin acuado nunca é uma boa ideia, né? Ninguém é acuado, sabe? Se trata de uma questão de dignidade lá do chefe de governo, do chefe de Estado. A Rússia tem caráter, o russo, né? Tem características culturais, morais, de valentia, etc. Isso explica muito a popularidade do Putin, né? Que os ocidentais têm dificuldade de entender. É preciso respeitar isso também, né? Olha, você tem ali um limite, né? Que você não pode. Sabe aquela história de briga de menino? Que passa assim uma risca, né, no chão, se ultrapassar vai ter pau. E aí o menino se sente desafiado, vai lá e ultrapassa e o pau come. É assim que está acontecendo. É uma coisa meio infantil. É muito bonito fazer discursos contra a guerra, com a ameaça do Putin e não sei o que e tal. Mas na hora do vamos ver, quando o Putin reage às sanções, cortando, fechando a torneira do gás, aí como é que pode? Isso é uma chantagem. Isso vai matar as pessoas de frio, vai prejudicar a economia. Então, assim, do mesmo modo, nesse conflito, o Ocidente se comportou com relação à Rússia. É jogo jogado, né? E como é que isso vai resolver? Como é que faz para obrigar o Putin a abrir a torneira do gás, né? Como é que faz? Não faz. Não tem como fazer. Aí fica lá fica todo mundo dando muito cartaz ao presidente ucraniano, que é outro belicista, né? Ele se viabilizou politicamente nessa guerra. Ele virou uma espécie de herói. E fica lá, o mundo não vai permitir. Vê que coisa idiota. O mundo não vai permitir que o Putin use armas nucleares. Como não vai permitir? Vai impedir que o Putin aperte o botão? Isso ele aperta pode fazer botão. Rapidinho a hora que ele quiser. Ele tem a liberdade, a autonomia de apertar o botão da bomba nuclear como tem de apertar o botão da privada. Mesma coisa. Não tem ninguém que o impeça de fazer isso, né? Então, assim, o que tem que ser feito é diplomacia. Ontem, em Nova York, o chanceler do Brasil, o embaixador Carlos França, teve uma reunião, uma longa reunião,
com o chanceler da Rússia, Sergei Lavrov, que aliás é uma figura muito, muito simpática. Ele tem uma cara meio dura assim, mas é muito bem-humorado. E os dois então tiveram uma longa conversa, já não é a primeira vez que isso acontece, etc. Eu acho que é isso que tem que ser feito, é diplomacia, entendeu? Em vez de ficar excluindo o Lavrov, coitado, que é o decano da diplomacia mundial, né, dos ministros das relações exteriores, mais antigo em atividade, ele está entre aquelas pessoas que tiveram bens bloqueados, tiveram restrições de circular pelo mundo, não sei o que. O cara é um diplomata. Está a serviço do governo, o trabalho dele de diplomata. Mas assim, em vez de esses líderes mundiais contribuírem, a questão é o quê? É a destruição da Rússia e quem estiver por perto, e isso vai incluir a Ucrânia, ou é restabelecer a paz? Se seriamente estiverem comprometidos com isso, então o caminho é a diplomacia, não é a retórica demagógica. E olha, só para aproveitar o assunto e não deixar passar, em semana de novidades na guerra Rússia-Ucrânia e de Assembleia Geral da ONU, já passou da hora do Brasil ter um papel mais forte, especialmente no Conselho de Segurança da ONU, porque ainda o critério que é usado lá é o critério antigo da ONU, que saiu da Segunda Guerra, basicamente de armamento. Então, o país que tem mais exército, arma nuclear, poderio, tem ali assento. Aqueles outros que não tem, que fiquem na periferia. E segurança hoje, quando a gente fala em segurança, a segurança está muito mais ligada à segurança alimentar do que à segurança nuclear. Até porque hoje o nível de armamento em muitos países aumentou demais. Então esse critério já não vale. O Brasil hoje, como um dos maiores, em muitos casos, o maior fornecedor de alimentos do mundo, precisa ter um papel mais predominante naquela que quer ser ali a Organização dos Países Unidos e tomar as decisões que dizem respeito a todos os países e todas as economias. São 8 horas 25 minutos. Esse aqui é o Jornal Gente, na Rádio Bandeirantes. Copa do Mundo da FIFA Qatar 2022. Tem figurinha carimbada. Oferecimento Sorridentes. Implante dentário é na Sorridentes. Sorriso de primeira e de verdade. Agende uma avaliação. Filco, tem coisas que só a Filco faz para você. Esferie, a água mineral rara para quem tem sede de saúde. A única com pH 10 e vanádio. Votomassa, se tem, acaba bem. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais. GRI, ar-condicionado inverter é GRI, maior fabricante de ar-condicionados do mundo. E Euro 17 Crédito, o seu correspondente bancário, euro17.com.br. Um dos maiores goleiros da história, Buffon defendeu a Itália em 5 Copas do Mundo, da edição de 1998 até a Copa de 2014 aqui no Brasil. Foi campeão com seu país em 2006, tendo sofrido apenas 2 gols naquela campanha, um dos Estados Unidos e um da França. Buffon iniciou nas categorias de base do Parma, mas viveu a maior parte da carreira na Juventus, onde é ídolo absoluto. Rede Bandeirantes de Rádio. Esta meia hora tem o apoio de Doriana. Sabor e cremosidade sem igual. Pode espalhar. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Bom dia, ouvinte do Jornal Gente da Rádio Bandeirantes. Estamos sobrevoando a Marginal do Pinheiros com um acidente de carro e moto que aconteceu há pouco por aqui, bem na passagem pela Raio Olímpica da USP. Eles ocupam a faixa da esquerda e o trânsito agora é congestionado desde o Cebolão até ali. Depois que passa do acidente, o caminho melhora e nesse mesmo trecho da Pinheiros, no sentido Castelo Branco, a condição é boa. More com mobilidade no melhor de São Paulo. Conheça Dewitt Residences, estúdios em um dormitório com varanda e lazer completo. Acesse dewittresidences.com.br. Doriana está com uma nova receita, sabor e cremosidade sem igual. E quem prova ama, ama Doriana, ama Doriana, ama Doriana. Vai no pão e tapioca, bolo, torta e na pipoca. Todo mundo prova e ama, ama Doriana, ama Doriana. As
Experimente a nova Doriana. Quem prova, ama. Pode espalhar. Ama Doriana. O dia a dia na Braspress é tudo azul. Com segurança, rapidez e qualidade. No Brasil, de leste a oeste, norte a sul, tem sempre um caminhão azul Braspress na sua cidade. Tarifas na medida e pronto atendimento. Informações em real time, com precisão. E pela Aeropress, sua encomenda vai de avião. Ligue 011-2188-9000 ou pelo site braspress.com. A Stuttgart Porsche mantém sua tradição graças à qualidade em atendimento e serviços. Com 9 unidades no país, trazemos novidades para os entusiastas e apaixonados pela marca. Nossos centros técnicos possuem tecnologia de ponta e profissionais altamente qualificados. Somos excelência, somos experiência, somos Stuttgart. 25 anos como sua referência. Porsche. Em setembro, o rádio faz 100 anos. E o Bradesco apoia os próximos. Mais 100 anos do rádio. Bradesco, entre nós, você vem primeiro. Vem aí a 5ª São Paulo Oktoberfest, de 7 a 23 de outubro no ginásio do Ibirapuera. Venha curtir gastronomia, cultura, o delicioso Chopp Spaten e mais 14 rótulos de chopp artesanal. Bandas típicas alemãs, bandas de rock e todo dia um show diferente no palco principal. São Paulo Oktoberfest, tem tudo, é para todos. Ingressos a partir de R$50. Garanta o seu em saopaulooktoberfest.com.br. Cervejaria oficial Spaten. Beba com moderação. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Aqui, Zona Sul, com a Avenida Interlagos lenta no sentido do centro da ponte de Ubatuba até o cruzamento com as Nações Unidas. Depois tem a melhora e volta, fica ruim, ali da Rua José Neves até a Praça Ministro Pedro Chaves, no acesso para a Avenida Washington Luiz. Quem vai para o bairro enfrenta trânsito intenso, pequenas paradas, mas de um modo geral, o caminho é bom. Amanhã, a partir das 8 horas, a inauguração da Leroy Merlin Guarulhos, com tudo para construir, reformar e decorar. A solução completa para a sua casa, Rua Doutor Washington Luiz, 425. Esta meia hora tem o apoio de Doriana. Sabor e cremosidade sem igual. Pode espalhar. Cenário Brasil, com Fernando Schiller. Fernando Schiller, cientista político, colunista aqui do Jornal Gente da Rádio Bandeirantes, conosco hoje para falar sobre política, eleição, é claro, e um dos fatos aqui das campanhas da semana, aquele anúncio que foi feito pelo ex-presidente do Banco Central na gestão Lula, ministro da Fazenda no governo Temer, candidato à presidência da República pelo MDB em 2018, Henrique Meirelles, que disse que vai apoiar a candidatura de Lula à presidência. Muito bom dia, Schiller. Agora vai. Tudo bem, Cláudio? Tudo bem, Thaís? Cláudio, Sônia? Tudo bom, nossos Schiller? Ouvintes. Tudo bem. Para ver como a política tem um lado de teatro, né? Para pensar aqui numa agradável manhã, bonita manhã em São Paulo, aqui de quinta-feira, Thaís, porque o Lula começa a campanha com um discurso muito radical. Né? Ele começa... Eu li o programa dele é contra o teto de gastos, fala em refazer a reforma trabalhista, reabrir, inclusive, a reforma da Previdência. Ninguém tocou nesse assunto, mas está escrito lá no programa. Né? Então, é um programa bastante assim, no estilo do PT tradicional. Né? No estilo do PT tradicional. No início, inclusive, o Lula fazia muitas declarações mais para a sua base, etc. Agora, a gente falou aqui algumas vezes, né? Com o passar da campanha, isso é tradicional no Lula, à medida que ele consolida a sua base militante, forma a sua coalizão, então ele faz o tal do giro para o centro. Né? Como agora há uma expectativa, eu acho distante, mas vamos lá, da campanha Lula, de que possa, pelo menos, fazer um esforço para ganhar no primeiro turno, é difícil, as pesquisas não mostram isso, mas o esforço da campanha obviamente é esse, ou pelo menos para chegar bem no primeiro turno, né? Para embalar. Aí faz esses acenos todos aí para o mercado, uma visão mais, vamos dizer assim, mais moderada da política econômica e assim por diante. O que acontece com isso? O Lula é um mestre da ambiguidade. Eu tenho dito isso, olha, acompanho o Lula há muito tempo. O Lula é um mestre da ambiguidade. Se a gente for parar para pensar nessa campanha,
O Lula não disse nada objetivo na campanha. Não há nada objetivo. É uma carta, é um cheque em branco. Né? Então, por exemplo, bom, diz que vai revisar o teto de gastos. Mas revisar como? Vai colocar o que no lugar? Né? Não se tem a mais remota ideia. Nós estamos votando em branco, literalmente em branco, no sentido de que não tem informação sobre isso. Né? Quando o Meirelles é o pai do teto de gastos. O Meirelles ele representa na política brasileira exatamente o oposto de tudo que o PT votou nos últimos 6 anos, desde o impeachment. Quando saiu o impeachment, assumiu o presidente Temer, o Meirelles assumiu o Ministério da Fazenda e foi o comandante, um programa chamado Ponte para o Futuro, que era reforma trabalhista, reforma da Previdência, reforma na lógica das estatais, da lei das estatais, o teto de gastos, enfim, todo o giro da política econômica do governo para a direção que depois foi adotada pelo Paulo Guedes, que continuou fazendo, acabou fazendo a reforma da Previdência, as agências reguladoras, a autonomia do Banco Central, tudo que a gente sabe aí, marco do saneamento, etc, etc. Ou seja, essa linha, todas essas reformas, sem exceção, o PT não só votou contra, mas denunciou, disse que eram reformas criminosas, que iam destruir o país. A reforma trabalhista foi chamada pelo Lula de mentalidade escravocrata. O teto de gastos era um crime contra os direitos sociais, contra as políticas sociais. Bom, tudo isso a gente olha. Foram anos e anos escutando todas essas frases aí. E pautou o início da campanha do Lula. Agora, né, semana passada, essa semana agora, sai essa foto com o Meirelles fazendo o Lzinho aquele, né? E obviamente, quando eu vi aquela cena lá com os ex-presidenciáveis, né? Cá entre nós, qual é o sentido de fazer um evento com ex-presidenciáveis, né? Com o Guilherme Boulos e a Luciana Genro. Até as emas do Palácio da Alvorada sabem que o Guilherme Boulos e a Luciana Genro apoiam o Lula desde criancinha. Então não tem nenhum fato político nisso. O único fato relevante é o Meirelles, né? E aí tem um interesse duplo dos dois, né? Porque o Meirelles ficou órfão, ele é um político que não tem voto, basicamente ele não tem voto, ele fez 1%, foi uma das campanhas mais caras da história do Brasil em 2018, mas um voto que é bom não teve. Então ele ficou sem, ele apoiava o João Dória saiu da campanha. Então há um interesse mútuo, digamos assim, né? Quer dizer, o Meirelles, qual é a opção dele? A única opção dele, o Meirelles é um homem pragmático. Ele olha as pesquisas, vê os dados, vê que o Lula tem uma boa chance de ganhar a eleição. Bom, então eu vou por aí, vou fazer uma aposta de mercado. Como você diz, olha, essa ação vai crescer, essa ação vai valorizar, eu vou comprar essa ação. Então ele comprou a ação do Lula, até porque do outro lado a área econômica já é controlada, inteiramente dominada pelo Paulo Guedes, então não tem espaço do outro lado, vamos tentar algum espaço aqui. A política tem esse lado pragmático, né? Agora, reabriu... Eu diria assim, foi o primeiro gesto, Thaís, de um hipotético eventual futuro governo Lula, que é um embate da política econômica. Quem é que vai ganhar essa queda de braço? Né? A queda de braço vai ser vencida pela filosofia Meirelles, que vai se alinhar ali ao Alckmin. Aí você tem nomes da economia como Pércio Arida, como André Lara Rezende, nomes que se aproximam desse campo político por N razões, muito em torno do Geraldo Alckmin. Vamos lá, o Pércio Arida foi o coordenador da campanha na área econômica do Alckmin em 2018, que vão se aliar a essa visão, né? E a ala tradicional do PT, Luiz Mercadante, Guido Mantega, enfim, toda a ala histórica mais à esquerda. Bom, e o Lula, obviamente, não vai dizer nada até a campanha. Até a eleição, ele não vai dizer nada. Ele vai jogar a possibilidade para os dois grupos, fazer com que os dois grupos imaginem que tem uma chance de emplacar, vai prometer, já prometeu, aliás, recriar 10 ministérios. Ontem o Alckmin prometeu recriar o Ministério da Indústria e do Comércio, mas vai criar o Ministério da Pesca, vai recriar o Ministério do Planejamento, vai recriar o Ministério da Cultura, vai recriar ministérios e ministérios, Ministério do Trabalho, etc. Então tem lugar para todo mundo, tem lugar para todo mundo. A minha impressão é que quem vai emplacar o Ministério da Economia num eventual hipotético governo é um político. E esse político vai ser um governador do PT. Né? Pode ser o Wellington Dias, pode ser o Jacques Wagner, pode ser o Rui Costa, pode ser, enfim, um político. Ou pode ser até o Fernando Haddad, caso não se eleja aqui em São Paulo. Não é ex-governador, mas tem experiência de governo, conhece,
você já tem uma, digamos assim, uma proximidade com o Lula, não é da economia, então não representa a visão desse ou daquele grupo. É um pouquinho da estratégia Palocci. A minha impressão é que o Lula ele olha para frente, mas com um olho no retrovisor. Né? Então, lá, tem um enorme significado isso. Vamos lá, vamos deixar claro. Por quê? Porque permite o Lula apostar ainda mais na ambiguidade. Então, agora na Faria Lima, na Berrini, aqui em São Paulo, nos centros empresariais, lá na Paulista, o pessoal diz, olha, Paulo Guedes é um liberal, Paulo Guedes, vamos apostar no Paulo Guedes para as reformas. Agora, os apoiadores do Lula dizem, a gente tem o Meirelles. Né? Então, obviamente, no símbolo da campanha, e não é mais do que isso, obviamente tem um peso. Fernando Schiller, cientista político com a gente aqui no Jornal Gente da Rádio Bandeirantes, também para falar um pouco a respeito de pesquisas eleitorais que foram divulgadas nessa semana. A gente tem várias pesquisas, algumas até com números bem díspares entre elas, não é, Schiller? Mas alguns pontos em comum que indicam, primeiro, para a realização de segundo turno e para a liderança do ex-presidente Lula, tanto no primeiro quanto no segundo turnos. O que oscila é a diferença entre eles, o que também pode ser algo fundamental numa eleição apertada como essa, né? Olha, é interessante isso, né? Você teve, por exemplo, a Paraná Pesquisas, que ela dá uma, arredondar aqui, uma diferença de 4 pontos, né? É a diferença mais estreita entre Lula e Bolsonaro das pesquisas que saíram essa semana, né? Interessante, né? Como cada lado do jogo não gosta das pesquisas que não são muito favoráveis, né? Quando saiu a Paraná Pesquisas, olha, eu poucas vezes vi no Brasil uma campanha tão grande para desacreditar um instituto de pesquisa como o grupo em torno do ex-presidente Lula fez para desacreditar o Instituto Paraná. Né? O que eu acho lamentável. Acho lamentável quando um lado faz para um lado ou para o outro lado. Eu acho que os institutos de pesquisa precisam ser respeitados. Podem errar, podem acertar. Nós vamos ter uma chance de ouro e, obviamente, não vai escapar. Aqui a gente vai fazer análise de quem errou, quem acertou, porque é o papel da imprensa fazer isso. Né? Mas é preciso respeitar o trabalho que as pessoas fazem. Né? Então você tem, do outro lado, você tem o IPEC, hoje vai sair um Datafolha, que tem apresentado números muito mais favoráveis ao Lula, né? 14, 15, 12 pontos. A diferença básica é uma diferença de metodologia. Se você carrega mais na amostragem percentual de eleitores de 0 a 2 salários mínimos, a tendência é você ter um resultado mais favorável ao Lula, porque o Lula tem amplo favoritismo nesse segmento, né? Agora, se você carrega mais para o eleitorado de 2 a 5, 5 para cima, aí você tem um resultado diferente. O outro dado é, se você faz a pesquisa presencial, como faz o IPEC e o Datafolha, você tende a ter um resultado mais favorável para o Lula. Hoje saiu o Datapoder, que faz a pesquisa por telefone e por robô. Então não tem nem pessoas no telefone. Ela é feita por um mecanismo de voz totalmente impessoal, que segundo muitas leituras, né, eu concordo com essa avaliação, ela dá mais neutralidade para a pesquisa. Né? Por quê? Porque os institutos acabam sendo identificados como posições políticas. Né? Hoje, claramente, Datafolha e IPEC, né, digamos assim, pelo menos na fofoca brasileira, nas mídias brasileiras, na internet, são mais identificados com uma certa visão. Né? Então, acaba tendo isso na política, porque a política é altamente polarizada. Então, quando você faz a pesquisa inteiramente técnica, imparcial, neutra, com comando de voz, você pode ter um resultado mais aproximado. Então, saiu o Datafolha hoje, aliás, o Datapoder. O Datapoder mostra 7 pontos de diferença no primeiro turno, não é? E uma diferença um pouco maior de segundo turno, 8 pontos no segundo turno. Agora, o que me impressiona, Thaís, realmente me impressiona, só vou dar esse dado para vocês, é a estabilidade da rejeição. Em julho, o presidente Bolsonaro tinha uma rejeição de 52 a 38 em relação ao Lula. Bolsonaro tinha 52 de rejeição, o Lula 38. Isso em julho, iníciozinho de julho, virada de junho para julho. Tá? Nem tinha começado a campanha ainda. Agora, hoje, a rejeição do Bolsonaro e do Lula é 51 a 38. O Bolsonaro tem 51, o Lula 38. Ou seja, em 3 meses, toda a campanha ficou exatamente igual à rejeição dos dois. Exatamente igual. O que mostra uma velha frase que a gente disse várias vezes aqui. É difícil tirar a rejeição.
Você pode mexer em várias coisas em pesquisa, mas tirar a rejeição, por quê? Porque são estereótipos. Então, o Bolsonaro tem esse problema, ele tem uma rejeição alta. Ele tem público na rua, vai gente lá em Londres, agora ele foi lá no enterro da rainha, fez comício até no início do enterro, né, da rainha. Não tem problema nenhum. Vai na ONU, ele é o mais aplaudido, 7 de setembro estava lotado, Praia de Copacabana, esplanada dos ministérios. Só que o problema dele é eleitorado mediano, o eleitorado de centro, rejeição alta. Se a gente for... O outro dado que é totalmente estável também, desde o início, desde junho, que é aprovação e desaprovação do governo. Lá em junho, o governo tinha 50 de desaprovação, agora tem 53. Lá em junho, o governo tinha 41%. Aliás, 41% de aprovação, agora sabe quanto é que tem? 41. 3 meses depois, a aprovação. Isso com todos os auxílios, né, Schiller? Que foram dados, enfim. Com os auxílios, né, a população que foram dados, quer dizer, a rejeição, como você fala, é difícil tirar, né, do candidato. Mas aí tem um ponto, né, Sônia? Assim, até agora, o impacto da melhora econômica não ficou claro nas pesquisas. Verdade é essa, a gente precisa se render aos fatos. Fatos é o seguinte, você teve uma pequena inclinação num certo momento, que parecia que ia haver, né? As pesquisas mostravam, inclusive, um aumento do otimismo das pessoas, a perspectiva das pessoas com os próximos meses, declínio da inflação. Ora, a inflação, saiu o boletim Focus do Banco Central, 6% no final do ano. Quer dizer, o Brasil tem um ponto fora da curva no surto inflacionário menor global. Que a dos Estados Unidos, né, Chile? Parece que é outro planeta, Brasil, mas é isso. Olha, os Estados Unidos hoje uma inflação de 8,3. Exatamente, previsão de crescimento 3 ou mais para esse ano. O país batendo o recorde do CAGED, emprego formal. Quer dizer, o país tem notícias muito positivas na área econômica num momento difícil da economia internacional, mas não está refletindo. A verdade é que isso não está refletindo. Pode ser que ainda tem alguma margem de tempo, se tiver segundo turno, mas o fato é que não está acontecendo. Em parte, por que não está acontecendo, na minha impressão? Porque o governo não formou uma narrativa em torno disso. Não basta ter a melhora econômica, ela precisa ser apropriada simbolicamente pelo governo. Então, por exemplo, quando você está na campanha eleitoral, os dois lados têm espaço. Então, a narrativa é feita pelos dois lados. E o TSE tem sido muito rigoroso. Não é? Por exemplo, o TSE, vamos lá, ele proibiu qualquer propaganda do governo sobre o Auxílio Brasil, sobre o cartão do Auxílio Brasil. Então o governo sequer pode fazer propaganda da política social. Então o Lula promete que vai manter os R$600, né? O Ciro Gomes que vai aumentar, todo mundo... Então as pessoas... Quer dizer, é uma informação que está difusa, digamos assim, no mercado político. Olha, até um documentário sobre infância no Brasil... produzido lá pelo Ministério dos Direitos Humanos, da Mulher, etc., foi proibido pelo TSE, até um documentário sobre a infância no Brasil. Então está sendo extremamente rigoroso. Aliás, rigoroso aqui... só com um lado, né? Não é, Sheila? Tem isso também, né? Só com um lado, né? Eu estava até dizendo aqui mais cedo, isso, o comportamento do TSE me faz lembrar daquele juiz que eu até mencionei aqui, que roubou a vontade em favor do Flamengo no jogo contra o meu Botafogo e à noite foi fotografado vestido com a camiseta do Flamengo, me lembro até da foto, uma camiseta regata preta com o escudo do Flamengo, comemorando a vitória do time, uma vitória que ele viabilizou, né? E o TSE tá um pouco isso, a gente vê que há um rigor excessivo com relação ao Bolsonaro, proíbem a primeira-dama de aparecer na campanha eleitoral do próprio marido, né? Proíbe, censura imagens do presidente da República na frente de multidões. Proíbe a exibição de imagens no programa eleitoral do presidente fazendo discurso na ONU. Ora, sabe? E aí a gente olha para os personagens, né? A gente vê lá o ministro Benedito Gonçalves, tanto quanto afirmam sempre, né, para desqualificar as decisões dos ministros André Mendonça e Nunes Marques, dizendo que eles foram nomeados pelo Bolsonaro, ninguém menciona quem nomeou os outros, né? O ministro Benedito Gonçalves, que é o corregedor do TSE, foi nomeado pelo Lula, tanto quanto a ministra Carmen Lúcia, que ontem tomou a decisão daquelas que até Deus duvida, ela também nomeada pelo ex-presidente Lula para o Supremo Tribunal Federal. Eu acho que essa questão é o comportamento da justiça no Brasil. O problema todo é que não tem a quem recorrer. Vai recorrer a quem? Ao bispo, né?
Vai fazer o quê? Né? Não tem outra alternativa. Trata-se de um jogo em que o juiz que virou protagonista, ao contrário dos atletas em campo, é o juiz que virou o grande personagem, e o pior, um juiz que está sendo parcial na condição do jogo. Na condução do jogo, sem dúvida nenhuma, isso é uma coisa muito clara para mim. E eu vejo um outro aspecto nisso também, que acho que diz respeito, até um ouvinte está pontuando isso agora, deixa eu mandar um abraço para ele, que é a própria personalidade política do presidente Jair Bolsonaro, não é? Ele como ente ali, como personagem político, sempre se colocou de uma forma muito forte, muito assertivo naquilo que ele defende, naquilo que ele não defende. E essa personalidade forte, às vezes agrada, às vezes assusta. E como ela é uma personalidade muito forte, ela pode se sobrepor a outras mensagens que são levadas também Concordo, na Thaís. Campanha. Ou seja, mais é o ame ou odeie, né? Exatamente. E com uma força tão grande que outros assuntos, que às vezes são muito mais importantes até do que a personalidade ou o posicionamento pessoal do presidente da República, ficam na mensagem em segundo plano. Olha, deixa duas observações. Uma sobre o que o Cláudio falou. Vou morder a língua aqui, tá aí, Sônia e Cláudio, tá? Porque eu fiz um elogio, o Cláudio também, nós dois fizemos um elogio aqui ao ministro Benedito Gonçalves, faz coisa de 10 dias atrás, por uma decisão que, na época, me pareceu, aliás, ela era uma decisão correta, né, na questão do 7 de setembro, das imagens do 7 de setembro, famosas imagens. O 7 de setembro foi pensado na campanha do Bolsonaro para ser um grande fato, né, mostraria realmente uma enorme multidão, como mostrou uma enorme multidão e tal. Só que aí tem que ter o ministro Benedito Gonçalves, a oposição entrou lá para vetar as imagens, etc. O ministro Benedito Gonçalves decidiu o seguinte: não pode as imagens oficiais. Só que ele não deixou perfeitamente claro que podia as imagens não oficiais, mas estava, digamos assim, estava dito ali, né? Você não diz assim, olha, não pode a Casa Vermelha, tem duas casas, a Casa Verde você pode, né? Só que aí a campanha do Bolsonaro, por precaução, não mostrou nenhuma imagens mais e mandou uma consulta ao TSE para esclarecer isso. Bom, mas o que pode, então? Né? Só para confirmar, para não dar depois crime eleitoral. Né? Campanha Bolsonaro, gato escaldado. Né? Bom, o fato é que o ministro, olha, eu li a decisão, olha, eu li duas vezes, Thaís, eu não consegui entender. Mas na prática ele proibiu. Na prática está tudo proibido. Então acontece algo, na minha opinião, inaceitável, que é um comício sem dinheiro público, um comício de um candidato sem dinheiro público, sem faixa presidencial, sem cobertura da TV Brasil, sem nada oficial, ser proibido, quer dizer, proibido mostrar na televisão. Então, é evidentemente que isso vai ficar como uma marca, uma mancha da atuação do TSE. Eu tento ser muito justo aqui nessa análise. Olha, eu elogiei o ministro Benedito, achei que realmente nada oficial, nada que tenha dinheiro público, nada que tenha faixa, não deveria mostrar, concordo, tem um argumento aí, posso concordar ou não, mas tem uma base. Agora, proibir um comício político que a oposição poderia ter feito, a oposição poderia ter pegado aqui o Vale do Agabaú, poderia ter requisitado qualquer lugar do Brasil inteiro para fazer o seu comício, não fez, ficou em casa. Aí, quem faz o comício, quem vai para a rua, aí não pode mostrar, porque o ministro acha que não, porque acha, daí ele manda, começa com as ilações. Eu me lembro do presidente Temer fazendo o direito das ilações, não, mas poderia eventualmente ter uma certa confusão ali e tal. Ora, por favor, então realmente aí há problemas, realmente há problemas, né? Agora, sobre o Bolsonaro, é a aposta que ele fez. Eu acho que o grande erro, essa é uma campanha governista, só para dar um dado para o nosso ouvinte, o único governador que tenta reeleição que não está liderando pesquisa é o Rodrigo Garcia. E vem subindo, hein? E vem subindo. Então, digamos assim, é uma campanha favorável quem está no governo. Em função do efeito da pandemia, do crescimento da receita fiscal, uma série de questões. Então, o Bolsonaro é um ponto fora da curva. Em boa parte pelos seus erros. Mas também, em boa parte, pelo fato de qualquer coisa que ele diga, pode dizer, o Bolsonaro é aquele político que ele pode dizer 10 coisas positivas, mas se ele disser meia coisa negativa, aquela meia coisa será a capa de todos os jornais. Então, é bastante complicado. Certa vez eu disse, e eu continuo achando, tudo que o Bolsonaro faz ou diz é usado contra ele, né? Ainda que seja uma coisa positiva. Por analogia, a gente vê aí, por exemplo, nessa ida do presidente da República
a Nova York, teve ali um momento que ele foi almoçar, como ele já tinha feito na vez anterior, ele foi almoçar na churrascaria Fogo de Chão lá em Nova York e foi recebido, foi ovacionado. Quando ele chegou, tem imagens disso, né, imagens e áudio disso, ele foi ovacionado pelos clientes lá, estava lotado, eu até procurei saber, a churrascaria tem uma lotação de 380 pessoas, portanto, no mínimo tinha isso aí de pessoas que o receberam muito bem. Então, por analogia, tanto quanto a censura do TSE se impôs sobre imagens de multidão, né, que era positivo para o presidente, mostrar que o povo aqui, né, que há muita gente que o apoia. Também isso deve ser proibido, né? Afinal de contas, é uma coisa positiva, mas o ministro Gonçalves, com toda certeza, e seus colegas do TSE vão considerar isso um abuso de poder político, né? Mostrar a gente aplaudindo o presidente. Fernando Schiller, cientista político, que é nosso colunista aqui no Jornal Gente da Rádio Bandeirantes. Obrigada, viu, Schiller, pela reflexão aqui. Tenho certeza que você fez os nossos ouvintes pensarem junto com você e é para isso que a gente está aqui. Até a próxima. Até a próxima. Bom trabalho. Tchau, Schiller. Rede Bandeirantes de Rádio. Informação e o debate na mesa. No Jornal Gente da Bandeirantes. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Pela Avenida dos Bandeirantes, o trânsito é lento desde a saída ali do túnel Maria Maluf, no sentido da Marginal do Pinheiros, até a altura da Avenida Miruna. Depois do viaduto João Julião da Costa Guiar, no aeroporto, até o viaduto Santo Amaro, está tudo bem ruim. Quem vai no sentido da Rodovia dos Imigrantes vai com trânsito bom. Agora, quer comprar um apartamento, mas não pode parar a vida para isso? Acesse loft.com.br que um corretor especializado vai te ajudar. Loft, com você, até as chaves. Das 7 às 7h25 da manhã e do meio-dia ao meio-dia e 25, você escolhe ficar bem informado ouvindo a Bandeirantes nas plataformas digitais. No YouTube, Rádio Bandeirantes Oficial. No site radiobandeirantes.com.br e também na nossa página no Facebook. E se você preferir, tem ainda o aplicativo Bandplay, que você baixa na loja de aplicativos do seu smartphone. Você não perde nada. Você por dentro de tudo. No digital da sua Rádio Bandeirantes. Todo sábado tem o Mundo dos Esportes. Nos gramados, nas quadras, tatames, piscinas, onde tem competição. Estamos lá na NBA, na Fórmula 1, MMA e muito mais. Apresentação, Fernando Fernandes. Com ele, a pegada é informativa e descontraída. Tem o clássico Papo de Boleiro e tem o Fôlego. Mundo dos Esportes, sábado, 1 da tarde, na Bandeirantes. Sem meias palavras e sem papas na língua. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Helicóptero da Rádio Bandeirantes agora pela rodovia Raposo Tavares, com trânsito bem lento no sentido da capital paulista, desde o quilômetro 24 até a passagem pelo 19 na região do Rodonel, depois o trânsito melhora bem. Aí tem um outro bloquinho que vai do quilômetro 16 até o 12 e, por último, lentidão do 11 ao 10 no acesso ao Butantã por interior, caminho bom agora. Vamos juntos combater as informações falsas. O WhatsApp tem parceria com o TSE e organizações de checagem de fatos para você ter fontes confiáveis sempre à mão. Esta meia hora teve o apoio de Doriana. Sabor e cremosidade sem igual. Pode espalhar. Jornalismo. Jornal Gente. Bandeirantes. Agora 8h57, queria fazer um convite aqui para o ouvinte da Rádio Bandeirantes, que é o seguinte. Você que circula pela cidade de São Paulo, pela região metropolitana, vai reparar nos próximos dias algumas instalações diferentes. E sabe o que é isso? É a chamada Radio Parade. O rádio está completando 100 anos no Brasil. Já falamos muito sobre isso aqui na Rádio Bandeirantes. E essa é mais uma das ações promovidas pela AESP na celebração dos 100 anos no Brasil. É o seguinte, serão
eventos de arte a céu aberto na cidade de São Paulo. Projeto coordenado pela Faraservis, uma empresa de melhorias urbanas socioambientais. E aí artistas que vão participar dessa campanha usarão uma escultura em fibra de vidro com mais ou menos 2 metros por 1,5 de dimensão para expressar a importância do rádio no cotidiano da população. Serão 40 obras espalhadas pela cidade, transformando ruas e praças em espaço de exposição acessível a todos. Quando começa isso aqui? Amanhã, sexta-feira, quando serão ali instaladas as primeiras obras de arte em bairros que estão nas subprefeituras de Pinheiros e de Perus. Então fique esperto, esse modelo de parades é um modelo de sucesso. Já tivemos vários que aconteceram aqui na cidade de São Paulo e agora chegou a nossa vez, chegou a vez do meio rádio, com instalações que a partir de amanhã vão começar a aparecer por toda a cidade de São Paulo. Thaís, merecidíssima essa homenagem. Vai mandar foto para mim? Opa! Foto, vídeo, você vai acompanhar. Oba. Tudo também aqui nas nossas redes sociais, Sônia. Ai, que bom. Rede Bandeirantes de Rádio. Você ouve a Bandeirantes. Jornal Gente. Doriana está com uma nova receita. Sabor e cremosidade sem igual. E quem prova ama. A nova Doriana. Quem prova, ama. Pode espalhar. Ama Doriana. O dia a dia na BrasPress é tudo azul. Com segurança, rapidez e qualidade. No Brasil, de leste a oeste, norte a sul, tem sempre um caminhão azul BrasPress na sua cidade. Tarifas na medida e pronto atendimento. Informações em real time, com precisão. E pela AeroPress, sua encomenda vai de avião. Ligue 011-2188-9000 ou pelo site braspress.com. Sabia que aqui em São Paulo, mais de 86 mil proprietários já alugam com o quinto andar? Na Mooca, são mais de 2.700 imóveis alugados. Na Bela Vista, quase 3 mil. E só na Rua Augusta, são mais de 200. E sabe por que tanta gente escolhe o quinto andar? Porque quando administramos o seu imóvel, o aluguel nunca atrasa. Todo dia 12, você recebe sua renda sem falta. Para comprovar, pesquise por Pagamento Garantido Quinto Andar. Quinto Andar, a maior plataforma de moradia do Brasil. Lá em casa tem sabor. Lá em casa tem Italac. Lá em casa tem amor. No Brasil inteiro tem Italac. Lá em casa tem sabor. Italac, a marca de lácteos mais comprada do Brasil. Lá em casa tem Italac. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais. Pensou em comprar pela internet? Acesse pressolândia.com.br. São utilidades, eletroportáteis, decoração, cama, mesa e banho e lavanderia. Os melhores preços do mercado em até 10 vezes sem juros no seu cartão. Compre direto pelo site pressolândia.com.br ou visite nossas lojas. Em setembro, o rádio faz 100 anos. CCR, a gente vai investindo em mobilidade humana e apoiando 100 anos de rádio. CCR, viva seu caminho. Trânsito. Oferecimento BrasPress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Agora a rodovia Castelo Branco. O caminho para o interior tem trânsito lento pela pista lateral na região de Alphaville, do quilômetro 20 até o 22. A expressa vai bem. Depois que passa ali de Alphaville, o trânsito fica livre. O motorista faz bom caminho para o interior. Já para a capital paulista, tem trânsito lento ali na altura do quilômetro 28, vem até o 27. Depois a condição melhora e aí só tem lentidão no acesso ao Cebolão para quem chega à capital. Quando o assunto é saúde, não dá para arriscar. Escolha a Mil. Bandeirantes, fechada com você. Fechada com a verdade. Agora 9:02. Minha gente, mas não é que Copa do Mundo está chegando? E nessa semana tem amistoso da seleção brasileira, claro, com transmissão aqui da Rádio Bandeirantes. Amistoso Internacional da Seleção Brasileira. Aqui é Brasil.
Nesta sexta, a partir das 15h, Brasil e Gana. A narração é do Ulisses Costa. Que lançamento no peito, Neymar tirou do goleiro, vai fazer, bateu! Lindo, lindo, lindo! É nossa seleção se preparando para o Mundial em novembro. Se liga aqui, no intervalo e no terceiro tempo, tem Milton Neves no ar. Futebol é com a Bandeirantes. Oferecimento Sorridentes. Tudo para você cuidar da sua saúde bucal está na Sorridentes. Sorriso de primeira e de verdade. Filco, tem coisas que só a Filco faz para você. Esferie, a água mineral rara para quem tem sede de saúde. A única com pH 10 e vanádio. Votomassa, se tem... acaba bem. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais. GRI, ar-condicionado inverter é GRI, maior fabricante de ar-condicionados do mundo. E Euro 17 Crédito, o seu correspondente bancário, euro17.com.br. Confiança é para os fortes, para os determinados, para os... 9h04, Thaís Freitas já adiantou. Tá chegando a Copa do Mundo do Qatar 2022, faltam 59 dias, meus amigos. Pois é, menos de 2 meses pro Mundial, que o Brasil tem grandes condições, grandes possibilidades de conquistar o hexacampeonato junto com a Rádio Bandeirantes, que estará presente in loco no Qatar na primeira Copa do Mundo no mundo árabe. E o Brasil se prepara, vem se preparando pros amistosos, os últimos antes dessa competição importantíssima. Amanhã já tem partida contra a Gana, 15h30, nesse primeiro teste dos 26 convocados pelo técnico Tite. E esses jogos estão acontecendo, vão acontecer na França, local que a Sônia Blota conhece muito bem, mas ela não está especificamente em Le Havre. De lá, fala agora ao vivo aqui na Rádio Bandeirantes, uma ponte, uma segunda ponte São Paulo-França. Fernando Fernandes, meu amigo, como estão as coisas por aí? Le Havre respira a Copa do Mundo já, Fernandinho? Muito bom dia a você. Olá, Guilherme. Bom dia pra você, pra Sônia. Posso falar que ela é minha vizinha da França. Tudo bem? Já marcamos o nosso jantar, o nosso breve pra Paris. Aqui em Paris. Bom dia pra Thaís, bom pro Cláudio e pro amigo da Bandeirantes. É, o Herreiro que estica. Herreiro, você tá estilo parisiense. Bem vestido, bem trajado. Você sabe que até para ele entrar no octógono ontem, viu, Fernandinho? Ele tá numa elegância. Ele e o Minotauro ontem arrasaram. Nós vamos falar que ele tá um minotouro, né? É um minotouro. Que elegante. É um Apolo, nosso Apolo. Um abraço para a Thaís também, enfim, para todo mundo aí que está no estúdio. Muito legal poder participar. O tempo hoje abafado aqui em Le Havre, 18 graus nesse momento, não está muito frio. Quando escurece, cai um pouco a temperatura e a seleção brasileira já está pronta para esse jogo. O Tite deixou o treino aberto ontem, nós pudemos acompanhar. Ele vai jogar na lateral direita com o Militão, é uma expectativa aí. Montou um time muito ofensivo. Para frente, da defesa para frente, você tem o Casimiro, Paquetá, aí o Neymar, aí você tem Rafinha, Richarlison e Vinícius Júnior. Vai ter baile, hein, gente? Vocês não acham que vai ter baile? Vinícius Júnior dançando igual maluco, o Neymar também, só para os espanhóis ficarem bravos com ele. Fernandinho, eu acho que é importante a gente citar e esclarecer pro ouvinte Bandeirantes, né? Essa escalação que você já trouxe pra gente, com um quinteto ofensivo muito forte, Rafinha, Paquetá, Neymar, Vinícius Júnior, Richarlison. Isso, pelo que você vem conversando com a comissão técnica, já sabe, conhece muito bem o clima do Brasil para essa Copa do Mundo, é um teste ou dá pra gente pensar que a seleção pode jogar dessa forma na Copa do Mundo em todas as partidas? Ah, é possível, você tem dúvida. Vai depender do desempenho. Eu ainda acho que o Pedro vai ser titular da seleção brasileira. Durante a Copa ele entra e não sai pelo bom momento. O Richarlison é experiente e nós estamos aqui já nos preparando para sair para o treinamento da seleção brasileira. Começa logo mais no estádio Oceânico, que fica aqui próximo. Nós estamos aqui nas antigas docas de Le Havre. Foi transformado num polo comercial. Aproveitaram os armazéns, transformaram em lojas, restaurantes, enfim. É bem em frente ao hotel que nós estamos hospedados, é uma cidade histórica com muita coisa legal. Mas, Herreiro, voltando para a bola, hoje também é um dia especial. O zagueiro Thiago Silva está completando 38 anos e ele vai para a terceira Copa do Mundo, 38 anos. É difícil você ver um jogador disputar uma Copa do Mundo nessa idade e ainda ser titular.
Me lembro do Baresi lutando pela Itália em 90. E ele hoje, né? Hoje não, amanhã, nesse jogo contra a Gana, ele vai completar 108 jogos pela seleção brasileira. Na história, ele passa a ser o zagueiro que disputou mais partidas pela seleção brasileira. Uma grande marca do Thiago Silva, não só pela longevidade dele, pela capacidade e a titular absoluto do time do Tite. E por isso que eu acho que o Tite teria que colocar uma formação com três zagueiros, Thiago Silva, Militão e Marquinhos, como ele pode começar essa partida. Não só com o Militão na lateral direita, mas também voltando o zagueiro do Real Madrid para essa linha de três. Thiago Silva, com 38 anos, seria algo interessante para a Copa. Não, mas é justamente isso, essa possibilidade do Militão, que começou no São Paulo como lateral direito, jogou no Porto como lateral direito e ele virou zagueiro no Real Madrid. Então, para ele navegar nessas duas posições, tanto na lateral direita como zagueiro, e são variações táticas que o time brasileiro pode ter durante a partida. E isso, os jogadores já têm essa mecânica natural de poder jogar ou atuar como três zagueiros do time brasileiro, liberando mais o Alex Telles, que vai ser o lateral esquerdo, a gente recuando também o Paquetá para ajudar a marcar, enfim, o que a seleção ganha são variações táticas e uma qualidade de posse de bola e velocidade muito grande, lembrando que Gana vai disputar a Copa do Mundo, jogar contra países africanos nunca foi fácil, eles são fortes, são surpreendentes, sabem jogar futebol, jogam nas grandes ligas do mundo, por isso acho que vai ser um bom teste. Depois, na terça-feira, em Paris, no Parque dos Príncipes, nós teremos o Brasil jogando contra a Tunísia, e o interessante, para essas duas partidas, ingressos totalmente esgotados, 25, 26 mil torcedores aqui no Estádio Oceane, e lá no Parque dos Príncipes, 30 mil ingressos já foram vendidos e tem gente procurando mais. Existe a possibilidade de ser aumentada a carga de ingressos. Fernando, e só se fala disso aqui, viu, em Paris, viu, Thaís, Fernandinho, Herreiro. Olha só. Está muito badalado, assim. Estão esperando a hora que a seleção brasileira virá a Paris para jogar. Porque é o Brasil que é a grande atração, né? E o Fernandinho tem que me prometer que depois do treino ele vai comer mariscos e ostras, porque você está na Normandia, que é a terra maravilhosa para isso, meu amigo. E manda a foto para eu morrer de inveja. Ontem o jantar foi... inclusive, aqui tem um monumento na reconstrução da cidade, depois da Segunda Guerra Mundial. O Niemeyer tem duas obras aqui, a biblioteca leva o nome dele, tem uma outra obra que eles chamam de Vulcão, que eu fui num restaurante em frente para conhecer a obra do Niemeyer, e foram com frutos do mar. E é uma coisa que legal, a Sônia sabe bem, o amigo da Bandeirantes, que também gosta e aprecia a bebida, o vinho produzido, aqui é a terra da cidra também, especificamente Rafa, né? Mas na proximidade, e é muito bom tomar cidra geladinha. Cidra e calvados, é o conhaque de maçã, né, como se fala, assim. Ah, esse eu não provei ainda, eu só provei calvados, é meio fortinho, bom. Esse tem que ser depois do treino mesmo. É pra dormir. Esse pra eu não dormir, me atrevo muito. Você vai comer um crepe de trigo sarraceno, que combina bem com a cidra, fica bem interessante. Que delícia. Deixa eu perguntar pro Fernando Fernandes sobre o adversário do Brasil amanhã nesse amistoso. Gana, que tá na Copa do Mundo, às vezes tem gente que acha que amistoso tem que ser com um time muito forte, né, Fernando? Se é com um time ali que não tem tanta qualidade técnica, não vale muito a pena. Gana tá em que condição? Gana é um time classificado para a Copa, a escola africana é muito forte. Se você olhar, a maioria dos jogadores atuam no futebol europeu, né? Tem jogos em grandes ligas, como na França, alguns na Inglaterra, alguns até mesmo na Espanha, Itália. E ontem saiu justamente essa questão na entrevista coletiva. A gente reclama que nós enfrentamos adversários europeus, é um problema de calendário. Vamos jogar em solo europeu, mas contra adversários africanos. Mas a maioria dos nossos jogadores, cotidianamente, jogam os campeonatos europeus. Eles estão acostumados a enfrentar europeus. Talvez não como equipe, não há um enfrentamento como seleção brasileira de equipes europeias. Mas jogando nos seus campeonatos locais, nas ligas que eles participam, eles estão em contato direto com jogadores europeus, não há esse desconhecimento. Eu acho que a mesma coisa os europeus sentem também na pele, eles não jogam com a seleção brasileira, mas enfrentam inúmeros campeonatos brasileiros pelas ligas da Europa. Vai ser um bom jogo, um bom teste, a seleção de Gana é muito forte, como Costa do Marfim, Nigéria, sempre enfrentar uma seleção africana, é uma incógnita. E para o Tite está sendo de boa valia, e até porque se aposta demais no bom momento que o Neymar está vivendo. É uma situação extremamente interessante. O Neymar vai chegar para a sua terceira Copa do Mundo. Ontem nós tivemos 1h10 de entrevista coletiva com o Tite. Pouco se falou do Neymar.
se tocou no assunto Neymar, porque ele levou uma entrada do Fabinho, fez um corte no joelho, ficou caído e começou a sangrar, e chamou a atenção, Neymar, o que aconteceu? Fora essa pergunta, a única que foi relativa em relação a isso que eu vou dizer agora, que o Tite está dizendo que o Neymar está vivendo um grande momento, tecnicamente, fisicamente e sem nenhum escândalo fora de campo, sem nenhum problema. As páginas do Neymar deixaram de ser as de fofoca e as policiais. As páginas do Neymar agora são as esportivas. E com a chegada dessa nova geração, muita gente surgindo, Vinícius Júnior, Rafinha, Paquetá ganhando espaço, Richarlison, Pedro, dessa vez o Neymar vai ter com quem dividir o piano. Tanto que no treinamento de ontem, a gente acompanhou, ele não foi o protagonista. Ele é o protagonista do nosso time. Mas da maneira que o Brasil treinou ontem, trabalhou, a gente viu no coletivo titular contra a reserva, o Neymar é um cara importante, é o camisa 10, mas não está sozinho nessa barca. E acho que isso que traz uma boa esperança, que a gente coletivamente tenha um bom desempenho. É isso aí. Fernando Fernandes, que é o enviado especial do Grupo Bandeirantes na cobertura desses amistosos da Seleção Brasileira, apresentador do Mundo dos Esportes, todo sábado, 13h, aqui na Rádio Bandeirantes. Adorei a sua participação aqui no Jornal Gente, viu, Fernandinho? Volte sempre. É só me convidar, é um prazer enorme fazer parte desse jornal, que é um dos mais tradicionais do Brasil, do jornalismo brasileiro, ainda mais na companhia de gente tão agradável, tão legal como vocês e o ouvinte da Bandeirante. Obrigado. Nós falamos o mesmo. Se quiser, só chamar. Bom trabalho, Fernandinho. Valeu, Sônia, em breve. Tô te esperando, Sônia, em breve. Tá bom. Um beijo, querido. Até breve. Beijo, Ferreiro. Com uma gravata borboleta. Não, gravata só quando eu for pra França mesmo, viu, Fernandinha? Por enquanto, sim. O orçamento não permite. Você também tá convidado, Ferreiro. Tchau, Fernando. Rede Bandeirantes de Rádio. Informação e o debate na mesa. No Jornal Gente, da Bandeirantes. Do Fôlego, com a apresentação do Ricardo Capriotti. Entrevistas super úteis para quem treina ou tá pensando em começar a se mexer. É para quem leva a saúde a sério. E é uma ótima companhia para você ouvir no fone durante atividade física. Disponível no seu agregador de podcasts preferido e no site radiobandeirantes.com.br. É rádio e é podcast. Começou o Masterchef Profissionais. Chega, basta de zona de conforto aqui. Não basta dominar o fogão, é preciso saber competir. 12 concorrentes, a cada semana um desafio. Com Henrique Fogaça, Eric Jacquin, Helena Rizzo e Ana Paula Padrão. Toda terça, 10h30 da noite. Na tela da Band. Siga a Rádio Bandeirantes no Twitter, YouTube, no Facebook e no Instagram. Além de ficar bem informado e também por dentro de tudo o que acontece na programação da Bandeirantes, você também interage. Você escreve por lá. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Trânsito lento aqui pela Marginal do Tietê, no sentido rodovia Castelo Branco, no trecho final, congestionado desde a ponte da rodovia dos Bandeirantes até o Cebolão. Pela lateral, a lentidão vai da Bandeirantes até a Anhanguera. Para Ayrton Senna, pista expressa e central, tem lentidão da passagem pela Anhanguera até a ponte do Piqueri, depois melhora. Medicina Unisa, inscreva-se para o vestibular 2023 da Médio Unisa. Acesse unisa.br e saiba mais. Medicina Unisa, novos capítulos começam aqui. Olhar de Repórter, com Marco Antônio Sabino. Marco Antônio Sabino, jornalista apresentador do Olhar de Repórter, todo sábado, 9h, na tela da Band, conosco também aqui no Jornal Gente, falando sobre política da cidade, do estado de São Paulo e de olho em mudanças no secretariado municipal por causa das eleições, né, Sabino? Bom dia. Oi, bom dia, Thaís, bom dia, Sônia, todos aqueles que nos acompanham aí no Jornal Gente. Tudo bem, Soninha, olha só. Na verdade, o que vai acontecer, Thaís, é que começa a segunda metade do governo Ricardo Nunes, na frente da Prefeitura de São Paulo, e também a gente sabe como é que funciona a eleição no Brasil. Você termina uma, vai terminar aí em final de outubro, já começa a outra, vai começar logo, logo a campanha já para prefeito de São Paulo, para vereador. E o prefeito vai passar pela sua hora da verdade.
entrega de obras, projetos, aliás, uma preocupação que ele tem tido desde que assumiu, de que as coisas demoram muito para acontecer. Tem muita coisa aí no caminho para acontecer. Veja só, a questão da Cracolândia, tarifa de ônibus, moradores em situação de rua, educação baseada já no 5G, plano diretor, recapeamento, enfim, são muitos assuntos e que não andaram do jeito que o prefeito queria. Vocês viram lá, essa proposta na semana passada de recuperação do centro de São Paulo não teve a repercussão que o assunto até merece, né? Houve ali algum problema. A questão das obras ainda não andaram, né? Cadê a ponte Pirituba, o BRT da Zona Leste, o prolongamento da Roberto Marinho, a ponte da Avenida Sena Madureira, enfim, muita coisa não aconteceu. E a que aconteceu, a gente ainda não consegue ver com clareza na cidade de São Paulo. Além disso, esse é um ponto importante, né? A questão da gestão em si. Além disso, tem a questão política, né? Quem é que o prefeito vai apoiar no segundo turno? Principalmente quem vai apoiar para presidente da República. Vamos imaginar em um segundo turno, que é o que indica as pesquisas, entre Lula e Bolsonaro. Eu não imagino o prefeito Ricardo Nunes apoiando Lula. E diria até que afirmo que o prefeito Ricardo Nunes não vai apoiar Lula. Aí a opção é, ele fica neutro ou ele apoia Bolsonaro? Neutro, o prefeito tem dito para algumas pessoas que o prefeito de São Paulo não deve ficar. Aliás, vamos lembrar que o último prefeito, né, Bruno Covas, ficou neutro no segundo turno entre Haddad e Bolsonaro na eleição anterior para a presidência da República. Bruno Covas pregou, inclusive, essa neutralidade. Mas o prefeito Ricardo Nunes diz que não deve ir pelo mesmo caminho, né? É bom lembrar também que Dória, né, quando o candidato a governador, apoiou o Bolsonaro, mesmo sendo do PSDB. Portanto, isso pode mostrar uma tendência, pode dar argumento para que os secretários e aqueles auxiliares do prefeito que são ligados ao PSDB fiquem no governo, mesmo Ricardo Nunes apoiando Bolsonaro. Bolsonaro com quem, aliás, o prefeito Ricardo Nunes volta e meia fala, volta e meia se encontra, inclusive em reuniões ali no aeroporto de Congonhas, na ala oficial, ali na área VIP do aeroporto de Congonhas. Dois aspectos importantes aí precisam ser considerados também. Primeiro, a questão daqueles que vão perder a eleição, do MDB, do PSDB, e que vão precisar ser acomodados, seja no governo do estado, seja na prefeitura, né? Por exemplo, como é que fica Marta Suplicy, foi do PT, hoje está no MDB, mas que apoia Lula claramente, se o prefeito apoiar Bolsonaro? Vai ficar uma situação realmente estranha. E vai ficar estranho também se o prefeito decidir fechar um acordo com o Bolsonaro e ser o candidato a prefeito de Bolsonaro, com vitória ou derrota de Bolsonaro, aqui em São Paulo. Então tem um quadro a ser definido aí que vai também pautar as decisões de quais secretários ficam, com que perfil ideológico e quais os secretários que deixam a prefeitura. Tá aí, Sônia. E aí tem uma outra questão, Sabino, que é o fato de o PSDB ocupar o governo do estado de São Paulo há quase 30 anos, não é? Em reeleições sucessivas. Isso faz com que boa parte ali do Tucanato tenha ocupado algum tipo de cargo importante na gestão estadual. A eleição para o governo do estado ainda está muito aberta, mas nesse momento, primeiro lugar nas pesquisas Haddad, segundo Tarcísio. O atual governador Rodrigo Garcia está subindo, mas não aparece em nenhuma pesquisa como segundo. Ou seja, há uma possibilidade clara de que o PSDB deixe o governo do estado de São Paulo. Ainda tem muito chão, muita água para correr. Mas o quadro de hoje, 22 de setembro, é um segundo turno entre Haddad e Tarcísio, ou seja, vai ter gente batendo na porta da prefeitura também, né? Ah, sem dúvida, muita gente. Aliás, eu não consigo imaginar o PSDB fora do poder depois de tanto tempo, como você colocou. Vai ser uma reinvenção do PSDB. Às vezes até faz bem isso para o partido, que dá uma arejada. Mas vai ser um desafio novo para o PSDB. E o prefeito vai ter que administrar isso, porque vai ter muita pressão por lá. E, Sabino, Rodrigo Garcia também aposta muito nos prefeitos, né? Além do prefeito, tem outros prefeitos do estado, né? Então, eu acredito que, se confirmar as pesquisas Haddad e Tarcísio, bater na porta do governo, do atual governador também, não?
É, na verdade, Rodrigo Garcia teve como estratégia, desde o início do mandato dele, em que Dória ainda era governador e ele vice, ele era chamado de CEO do governo, ele teve como estratégia ele pessoalmente atender os prefeitos. Já sabia que seria candidato lá na frente. Dória não gostava dessa rotina de atender prefeito. Então, Rodrigo Garcia se aproximou muito dos prefeitos desde o início e é muito em cima disso que ele baseia toda a campanha, em cima do interior. Até Alckmin, que tem também uma boa penetração no interior, tem tido dificuldade ali, até porque Rodrigo Garcia tem uma caneta pesada, poderosa na mão. Marco Antônio Sabino volta aqui na Rádio Bandeirantes, no Jornal Gente e na tela da Band, sábado, 9 da manhã, com Olhar de Repórter. Obrigada, Sabino. Obrigado, Thaís. Obrigado, Sônia. Beijo. Rede Bandeirantes de Rádio. Atenção. Você pode ajudar quem precisa nesses dias frios. Se vir uma pessoa em situação de rua, ligue gratuitamente para a Central 156 e solicite uma abordagem social. O serviço funciona 24 horas por dia, de segunda a domingo, e basta informar o endereço da via em que a pessoa está e as características físicas. Esses dados são importantes para que as equipes possam localizar quem precisa de ajuda. Com a chegada da época mais fria do ano, a cidade de São Paulo reforça o trabalho de apoio à população em situação de rua por meio da Operação Baixas Temperaturas. Sempre que os termômetros registrarem 13 graus ou menos, até o dia 30 de setembro, as abordagens para acolher e abrigar crianças, adolescentes, adultos e idosos em situação de rua serão intensificadas. Este é um boletim de prestação de serviços da Prefeitura de São Paulo. FutureCon, o mais esperado evento de tecnologia da América Latina, está de volta. Mais de 250 empresas trazendo lançamentos e soluções tecnológicas para diversos setores da economia. Cerca de 800 palestrantes e 30 mil profissionais reunidos durante 3 dias de evento. Garanta agora mesmo seu ingresso. FutureCon, de 18 a 20 de outubro, no São Paulo Expo. Mais informações, acesse futurecon.com.br. Variedade, qualidade e preço baixo para você economizar de verdade só no Tenda Atacado. Ofertas desta quinta. Óleo de soja soia PET 900ml, R$7,75. Refrigerante Coca-Cola PET 2,5 litros, R$8,49. Detergente líquido Polilar 500ml, R$1,29. Acesse ofertas.tendaatacado.com.br e veja mais ofertas para a sua região. Tá na sua vida, tá no Tenda. Os bons exemplos da administração pública na mira do Prêmio Band Cidades Excelentes. Vem aí! Vem aí! Mais uma edição em reconhecimento às melhores práticas de gestão pública. O que está sendo feito de inovador país afora, nas áreas da educação, saúde, bem-estar, infraestrutura e mobilidade. Prêmio Band Cidades Excelentes. Em novembro. Oferecimento CCR. Viva seu caminho. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. O helicóptero da Rádio Bandeirantes, aqui pela Radial Leste, tem trânsito lento no sentido do centro, desde a passagem pelo metrô Vila Matilde até a Avenida de Canduva e depois passa com lentidão pelo metrô Carrão também. Aí tem lentidão na passagem pelo viaduto Pires do Rio e do viaduto Guadalajara até o Parque Dom Pedro II. Para quem vai no sentido do bairro, a condição de trânsito é boa. Tim Live Ultrafibra, aproveite a oferta especial do mês do cliente. Tenha 300 mega por apenas R$ 92,70. Assine já a melhor banda larga do Brasil. Jornalismo. Jornal Gente. Bandeirantes. Agora, 9 horas 26 minutos, uma exposição no ABC vai reunir as principais novidades para os caminhoneiros. É a 22ª edição do Expo de Transportes do ABCD na cidade de São Bernardo do Campo. Realizada pelo Sindicato Nacional dos Cegonheiros, essa mostra é considerada a segunda maior do setor no estado de São Paulo. A exposição retoma o formato presencial após 2 anos de restrições por causa da pandemia de Covid-19 e promete trazer novidades importantes, como explica o vice-presidente do sindicato que representa a categoria, Douglas Santos Silva.
Todos os participantes dessa edição terão uma experiência diferenciada, tá? Porque o espaço do pavilhão passou por uma boa reforma e com um novo projeto visual está proporcionando aos expositores melhores espaços, né, para exibição dos seus produtos e aos visitantes uma maior comodidade. A mostra também deverá antecipar muitas das novidades da Fenatran, o principal evento de transportes do país, que será realizado em novembro. Neste ano, a expectativa é por um público e engajamento ainda maiores em relação à última edição de 2019, afirma Douglas Santos Silva. Nesse momento pós-pandemia que estamos vivendo, com a volta das atividades presenciais e encontros, né, é muito importante que voltemos também a fomentar o nosso setor de transportes. E a nossa expectativa quanto ao resultado da feira é de que o volume de negócio supere pelo menos em 10% o resultado obtido em 2019, que teve aí na casa dos 154 milhões de reais. A feira acontece no Pavilhão Vera Cruz, em São Bernardo do Campo, e vai de hoje até o próximo sábado, dia 24. A Expo de Transportes do ABCD espera receber cerca de 40 mil visitantes de todo o Brasil. Foco em você. É Copa. Pode apostar. Na Bandeirantes. Oferecimento Sorridentes. Implante dentário é na Sorridentes. Sorriso de primeira e de verdade. Agende uma avaliação. Filco, tem coisas que só a Filco faz pra você. Esferier, a água mineral rara pra quem tem sede de saúde. A única com pH 10 e vanádio. Votomassa, se tem. Acaba Bem. Visa, uma rede que trabalha para te oferecer mais. GRI, ar-condicionado inverter é GRI, maior fabricante de ar-condicionados do mundo. E Euro 17 Crédito, o seu correspondente bancário, euro17.com.br. Pode apostar em Édouard Mendy. Eleito melhor goleiro do mundo em 2021, o senegalês de 30 anos de idade talvez nem imaginasse todo o seu sucesso. Há 8 anos, o arqueiro estava desempregado e vivendo com o auxílio do governo francês. Hoje, campeão da Champions League e do mundo com o Chelsea, Mendy promete ser um paredão no Qatar em 2022. Rede Bandeirantes de Rádio. Informação e o debate na mesa. No Jornal Gente, da Bandeirantes. A combinação perfeita entre a informação importante e o momento de descontrair. E jogar conversa fora. É o jeitão do Joel da Atena e a Ana Paula Rodrigues no Bora Brasil. A pauta é o que rola no momento. Do buraco na rua aos avanços da medicina. Da conta de luz ao que acontece na China ou na Conchinchina. A interatividade é marca. É programa bom para participar. Notícias e boa companhia. Bora Brasil, na Rádio Bandeirantes. De segunda a sexta, a 1 da tarde. Bora ouvir? E o avião da Gol colidiu com outro de pequeno. Pelé está de costas para o gol. Como é que está o futebol argentino, meu Diego Maradona? Somos o Exército Nacional, está em liberdade. Tanto já se passou e não perdemos nada. Muito menos o vigor de seguir adiante. Questionando, denunciando, trazendo as questões que importam para o debate. Para a análise. Rádio Bandeirantes. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Aqui, corredor norte-sul, com trânsito lento no sentido do aeroporto de Congonhas, desde a passagem pela Praça Campo de Bagatelle até a Avenida do Estado e ali da FATEC até a chegada ao viaduto Beneficência Portuguesa, na 23 de maio. Quem volta para Santana tem trânsito lento ali na passagem pelo Parque Ibirapuera, depois a condição melhora bastante. Leve a emoção dos estádios para sua casa com as ofertas da Pet Shop. Aproveite até 45% de desconto dos melhores produtos para curtir os jogos. Corra, baixe o app da Fest.
Rádio Bandeirantes. Aqui você se informa. Informação da reportagem da Rádio Bandeirantes. Alô, bom dia, Lucas Josino. Oi, Thaís, bom dia para você, bom dia a todos. Olha só essa história, Thaís. A gente tem feito várias matérias aqui na Rádio Bandeirantes, no Jornal Gente, falando sobre roubos e furtos na cidade. Claro que a capital paulista enfrenta uma onda de violência, já não é de hoje. Mas moradores de uma praça, de frente a uma praça, de um condomínio, em frente à Praça Marquês de Paranaguá, que fica no bairro da Consolação, no centro da cidade de São Paulo, se mobilizaram justamente por terem visto tantos roubos, tantos assaltos da janela do prédio. Fica nessa praça, no escadão que dá acesso à 9 de julho, a Caio Prado, um lugar bastante movimentado. Eles viram tantos assaltos que começaram a gritar. Eles gritam por socorro para tentar salvar a vítima, afastar os ladrões. E esses gritos estão acontecendo com muita frequência, quase todos os dias, pelo menos dia sim, dia não, tem grito na janela. E quando tem grito, todo mundo já sabe que trata-se de um assalto. A gente recebeu alguns vídeos, alguns áudios dessas pessoas gritando. Pois é, são casos constantes de assalto, principalmente nesse escadão que fica na 9 de julho, próximo ao Parque Augusta, a Praça Franklin Roosevelt, ou seja, um lugar bastante movimentado no centro da cidade de São Paulo. A gente conversou com vários moradores, uma delas é a Tatiane Abreu, que contou pra gente por qual motivo eles se mobilizaram para começar a gritar. Nossa rotina, ela mudou completamente. Por quê? Porque a gente não quer sofrer na mão desses bandidos, né? Além disso, os gritos, os pedidos de socorro e a luz do dia não inibe a bandidagem a poucos metros de nós. Enquanto o bandido está violentando na porta de nossas casas, a realidade da insegurança tira a nossa mínima qualidade de vida. A gente não aguenta mais essa realidade que está na nossa frente, na vista de nossas janelas. Há algumas semanas, o Henrique Tiricella, que é empresário, morador desse condomínio, ele foi uma das vítimas. Ele disse que estava saindo de um carro quando foi assaltado, rendido por dois ladrões, bateu a cabeça, sangrou bastante. Ele contou pra gente como aconteceu. Eu desci, aí dois rapazes vieram, eles me abordaram, um pela frente, um por trás, eles começaram a tentar esvaziar meus bolsos, aí nesse jogo de corpo eu acabei caindo no chão e eu levei uma pancada que até hoje a gente não sabe direito o que foi, mas que pelo laudo médico eles acham que foi um pontapé, né, antes deles fugirem. Eu caí no chão e eles me deram um pontapé na cabeça. Aí eu tive um princípio convulsivo depois da agressão e eu tive que ficar internado 2 dias em observação. Ele tomou 7 pontos na cabeça e ainda está se recuperando. Os moradores fizeram uma petição online pedindo por mais segurança. Até agora, 1.700 assinaturas nesse documento. Nós fizemos um levantamento com base nos dados da Secretaria da Segurança Pública que mostra que só nesse ano, aqui no bairro da Consolação, 5.100 roubos e furtos foram registrados só aqui no bairro. Lembrando que essa praça, a Marquês de Paranaguá, onde está acontecendo a maioria desses roubos, fica a 200 metros dessa delegacia que a gente fala ao vivo, o 4º Distrito Policial, Thaís. Olha, Josino, olha só, que coisa impressionante, né, Thaís? Lucas, eu tô impressionada mesmo, porque você vê que essa manifestação é assim, é o povo pedindo ajuda, pedindo socorro, porque não tem o que fazer. Agora, minha única dúvida quanto a isso, Thaís e Josino, é o que, que a polícia fala a esse respeito? Gosto da manifestação, eu acho que é justo, eu acho que precisa, ninguém aguenta mais, mas será que não coloca a vítima mais em risco ainda? Nós procuramos a polícia, viu, Sônia? A gente procurou a Secretaria da Segurança Pública, mas até agora não tivemos resposta. E é o que os moradores falam. Pô, não tem uma viatura, não fica uma viatura aqui, todo dia tem assalto, todo dia tem roubo, tem furto, e é difícil a polícia passar. E é uma ação quase de desespero que a gente percebe nesses gritos que o Lucas Josino trouxe aqui pra gente. Vou colocar de novo, não é? De moradores avisando as pessoas quando tem ladrão chegando perto.
Não é uma ação, é claro, organizada, não é uma ação de estratégia, de segurança pública. Isso aqui é retrato do desespero, não é, Sônia? É desespero. De você ver a mesma cena se repetindo todos os dias na sua janela, falar, escuta, o que, que eu posso fazer com isso? Gritar. Gritar é a reação ali mais instintiva que a gente tem numa situação de insegurança. Sabe que nesse final de semana, Sônia, Josino, ouvintes aqui da Rádio Bandeirantes, andei bastante pelo centro, bastante, uhum. E à noite também, não é? Me senti segura? Não, claro que não. Tem muitos problemas lá? Dezenas. Agora, o centro é uma região super habitada, tem muito movimento, tem muita gente andando pelas ruas no centro da cidade. Fazia tempo que eu não ia. Então, você, morador do centro, deve estar me achando até meio boba, né? Ué, mas não sabe que é assim? Fazia algum tempo que eu não ia. Então, muita gente, lugares lotados, bares, restaurantes, muita gente andando e muitos empreendimentos imobiliários residenciais em construção ou em lançamento, porque os terrenos lá ainda são abundantes, são baratos e permitem a construção daqueles prédios, arranha-céus com ou estúdios ou apartamentos pequenos, que vão levar mais gente ao centro. Isso é ótimo, porque o centro cada vez mais habitado vai cada vez mais chamar atenção e demandar esse tipo de segurança. Não me parece que seja muito difícil de resolver, né, Josino? A solução está ali na frente, na cara de todos nós. Tem que fazer, tem que ter vontade política, porque é muita gente envolvida nessa situação de segurança, né? Olha, Thaís, 200 metros de uma delegacia de polícia, 150 metros de uma base também da polícia militar, tem polícia para trabalhar ali, mas os moradores disseram para a gente que é difícil ver viatura, por exemplo, à noite, algum policial parado por ali para evitar crimes dessa natureza. Dizem que quem passa ali no escadão é roubado. É difícil quem passa e não é roubado, Thaís. É isso aí, o Lucas Josino, repórter da Rádio Bandeirantes, sempre na rua, trazendo aqui o relato da vida real para o ouvinte da Rádio Bandeirantes no Jornal Gente. Obrigada, Lucas. Até a próxima. Beijo para vocês. Até mais. Beijo. Bandeirantes, em sua defesa, ao seu lado, sempre. Tóquio Marine, uma seguradora completa para você ir mais longe. Fale com seu corretor. Tóquio Marine, traz agora. Indicadores econômicos. Bem, hoje é dia que os mercados estão digerindo as decisões sobre juros, principalmente a tomada ontem pelo Federal Reserve nos Estados Unidos, aumentando mais uma vez a taxa básica dos juros, agora para a faixa entre 3% e 3,25%, e também ao anúncio feito hoje pelo Banco Central da Inglaterra, que também elevou a taxa de juros. No mercado de câmbio aqui no Brasil, o dólar comercial tem queda de 0,8%, vale R$ 5,12. O Ibovespa, que fechou ontem antes do anúncio do Copom, mantendo a taxa de juros no Brasil em 13,75%, fechou em queda de 0,5%, 111.935 pontos. Só o seguro Tóquio Marine Alto vem com a cobertura resolvedora. Isso significa que... Se meu carro quebrar às 3h30 da madrugada... Resolve. E pra... Ai, amassado no para-choque... Resolve. E se eu precisar de um guincho no meio do nada... Resolve. E se... Cadê meu carro? Eita, resolve. Seguro Tóquio Marine Alto. Assistência 24 horas em todo o país em até 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Tóquio Marine Seguradora. Fale com seu corretor. O registro do produto é automático e não representa aprovação ou recomendação por parte da Suzep. Rede Bandeirantes de Rádio. Doriana está com uma nova receita. Sabor e cremosidade sem igual. E quem prova ama. A nova Doriana. Quem prova, ama. Pode espalhar. Ama Doriana. O dia a dia na BrasPress é tudo azul. Com segurança, rapidez e qualidade. No Brasil, de leste a oeste, norte a sul, tem sempre um caminhão azul BrasPress na sua cidade. Tarifas na medida e pronto atendimento. Informações em real time, com precisão. E pela AeroPress, sua encomenda vai de avião. Ligue 011-2188-9000 ou pelo site braspress.com.
A CCR Rio SP tem uma novidade para você que está sempre viajando pela Via Dutra. Agora os pedágios da rodovia têm descontos progressivos. Isso mesmo, quanto mais você usa a rodovia, mais você economiza. Os descontos podem chegar até 73%. Demais, né? Mas fique atento, porque só vale para veículos de passeio que utilizam as cabines automáticas. Acesse ccrriosp.com.br para saber mais e aproveite. CCR Rio SP. Quanto mais você usa a rodovia, mais desconto você tem. Quem coloca na ponta do lápis, escolhe a Uninove. E sabe por quê? Porque na Uninove você ganha 20 GB de internet grátis para estudar aonde você quiser. Ganha curso de inglês completo para todos os níveis. Ganha acesso à biblioteca digital com mais de 700 mil livros. Tem isenção das 5 primeiras parcelas. E tudo isso com mensalidades que cabem no seu bolso a partir de R$99. Entendeu? Quem coloca na ponta do lápis, escolhe a Uninove. Uninove, seu futuro se conquista no presente. Consulte regulamento no site. A Conduscados entra em campo conduzindo a energia que move o mundo, batendo um bolão de qualidade e preço justo, jogando lado a lado com siderúrgicas, metalúrgicas, construções civis, hidroelétricas, papeleiras, engenharias, indústria naval e revendas, mandando para a linha de fundo todos os produtos de má qualidade e fazendo um gol de placa nas mãos dos profissionais da elétrica. É isso mesmo, na hora de usar fios e cabos elétricos, procure a melhor. Conduscabos, a melhor do Brasil. Conduscabos, nesta marca eu confio. Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000. Helicóptero da Rádio Bandeirantes aqui pela Avenida do Estado, no sentido da Marginal do Tietê. Tem trânsito lento aqui da Avenida Tereza Cristina até a Praça Alberto Leão, também do meio do Parque Dom Pedro II até a Rua São Caetano. Para quem vai para o Ipiranga, a lentidão começa na altura da Rua Deoclesiana e vai até o Mercadão. Depois dali a condição melhora. Vamos juntos combater as informações falsas. O WhatsApp tem parceria com o TSE e organizações de checagem de fatos para você ter fontes confiáveis sempre à mão. Foco em você. A Câmara Municipal de São Paulo vai promover hoje à noite uma sessão solene para entrega da Salva de Prata ao Grupo Bandeirantes de Comunicação. Essa homenagem aqui que foi concedida ao Grupo Bandeirantes de Comunicação em razão dos 85 anos do grupo, em razão dos 85 anos da Rádio Bandeirantes, que foram completados em maio deste ano, e do trabalho também ao longo de todo esse tempo do Grupo Bandeirantes. Iniciativa do vereador Rodrigo Goulart, decreto legislativo número 33 de 2022, portanto, hoje à noite, essa solenidade que acontece na Câmara Municipal de São Paulo, no coração do centro da cidade de São Paulo. 9h45, quinto sinal marcando que é a hora do repórter Bandeirantes. Repórter Bandeirantes é um oferecimento de Grupo Souza Lima, eficiência em segurança e serviços. Repórter Bandeirantes. 9h45, repórter Bandeirantes está no ar. E novidades sobre a greve dos enfermeiros pelo Brasil. De Brasília, Natália Pazzi. Bom dia, Natália. Oi, pessoal, muito bom dia para vocês, um ótimo dia para quem nos acompanha. O Tribunal Regional do Trabalho da 10ª Região aqui no Distrito Federal aceitou parcialmente o pedido do Sindicato Brasiliense de Hospitais, Casas de Saúde e Clínicas contra o Sindicato dos Enfermeiros do Distrito Federal. O desembargador Alexandre Nery de Oliveira concedeu uma liminar declarando a greve dos enfermeiros abusiva aqui no DF. Segundo a determinação, a paralisação deveria resguardar o interesse maior da sociedade no atendimento da área de saúde. Foi considerado que a paralisação é motivada por questões políticas, o que fere a relação entre empregadores e trabalhadores da rede privada. Ontem, os enfermeiros paralisaram as atividades em protesto contra a suspensão do piso salarial, determinada pelo Supremo Tribunal Federal. E possível mudança nos preços dos planos de saúde do Rio de Janeiro, Gabriela Souza. Os gastos com operadoras de saúde podem ficar mais caros em 2023.
O alerta é da Associação Brasileira de Planos de Saúde. Isso porque, de 15 meses para cá, o resultado operacional ficou negativo em 9 bilhões de reais, já que os gastos cresceram mais que a receita do setor. A expectativa da Abrange era de que, após uma alta das despesas em 2021, em consequência da pandemia, houvesse um retorno ao padrão, o que não ocorreu. No ano passado, as despesas superaram 200 bilhões de reais, a maior da história. Outro fator que deve contribuir para o aumento dos planos de saúde é a lei que obriga planos de saúde a cobrirem tratamentos fora do rol da Agência Nacional de Saúde Suplementar. O projeto foi sancionado ontem pelo presidente Jair Bolsonaro. Esse foi o Repórter Bandeirantes, são 9 horas e 47 minutos. Bandeirada com Reginaldo Leme. Alô, amigos do Esporte ao Motor. Depois de ter negada a superlicença para a Fórmula 1, Colton Herta disse que não quer mesmo ser uma exceção e que gostaria de entrar por méritos próprios. O americano, que corre na Fórmula Indy, era cobiçado pelas equipes AlphaTauri e Alpine, mas tem 8 pontos a menos do que os 40 necessários para obter a superlicença da Fórmula 1. Apesar de entender a posição da FIA, Colton Herta, que até hoje venceu 7 corridas da Indy, disse que a federação deveria dar mais pontos para os pilotos em outras categorias. Até hoje, o americano foi 3º colocado em 2020, 5º em 21 e, neste ano, nem foi tão bem, terminando apenas em 10º. Sem Colton Herta, Alpine e AlphaTauri agora disputam para ver quem fica com o francês Pierre Gasly. Seguinte, a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. Se você tem um negócio, a Claro Empresas tem tudo para você aumentar suas vendas. Confie na internet móvel mais rápida do Brasil, confirmada pelo Speed Test, e aumente a produtividade do seu negócio. Contrate 9 GB da internet móvel mais rápida, mais ligações e apps sem descontar da franquia, por apenas R$ 52,99 por mês. Ligue para 0800 762-2121 e aproveite 0800 762-2121. Claro, sua empresa merece o novo. Quer viver a emoção de participar da Copa do Mundo da FIFA? Use os seus cartões Caixa Visa. Concorra a uma das 5 viagens para o Catar e a outros prêmios. Um oferecimento Visa. Saiba mais em bolanaredecomvisa.com.br. Repórter Bandeirantes. Rede Bandeirantes de Rádio. Foco em você. Rede Bandeirantes de Rádio. Informação e o debate na mesa. No Jornal Gente, da Bandeirantes. Mas, porque só tem craque. Ulisses Costa. O goleirão defendeu, batida na trave. Milton Neves, Neto, Elias Júnior, Rogério Assis, Pedro Martelli, Cláudio Zaidan, Alexandre Pretzel, Ricardo Capriotti, Fernando Fernandes. Que escalação! Um timaço que propõe o jogo, domina os fundamentos, não perde tempo de bola. E na hora de definir... Vai fazer, bateu! É lá! Onde a coruja dorme, meu amigo? Isca é melhor aqui. Futebol é com a Bandeirantes. Começar o dia embasado e preparado para tudo o que vier. É o seu pulo do gato, aqui na Rádio Bandeirantes, a partir das 5h30 da manhã. Informativo, com muita prestação de serviço e o boca no trombone. De cara, você fica sabendo das principais notícias, da previsão do tempo, o trânsito que você... Trânsito. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 2188-9000.
A chegada pela rodovia Presidente Dutra, a capital, tem trânsito lento aqui na altura do quilômetro 230 até o 231, tanto pela pista lateral quanto pela pista expressa na chegada marginal do Tietê. Saída para quem vai no sentido do Rio de Janeiro, tem boas condições agora pela Via Dutra também. Quem vai fazer essa viagem, pelo menos na saída da capital, vai bem. Na 99 você pode contar com viagens seguras, assim como os motoristas parceiros. 100% dos passageiros são verificados. Conta com a 99. Jornalismo. Jornal Gente. Bandeirantes. Economia e mercado com Juliana Rosa. Ah, eu quero muito ouvir a Juliana Rosa hoje, porque ontem foi um dia muito importante nas economias mundiais. Alta de juros nos Estados Unidos, o Copom no Brasil mantendo juros no mesmo patamar, mas bem elevado. E hoje também anúncio pelo Banco Central da Inglaterra de alta na taxa de juros. Como é que isso mexe com mercados e com as economias, hein, Juliana? Bom dia. Bom dia, Thaís. Bom dia para você, ouvinte. A gente já falava aqui que o Banco Central aqui do Brasil ia encerrar um longo ciclo de alta de juros e assim aconteceu. A taxa de juros do Brasil foi mantida em 13,75% pelo Banco Central ontem à noite, mas o Banco Central foi duro, viu? Deu dois recados importantes que afetam a nossa vida. Um, o Banco Central disse que vai manter esse juro alto por um longo período, ou seja, mesmo com a inflação começando a ceder, é uma inflação ainda alta. Então, a gente só deve ter alívio de juros, ou seja, a gente só vai ver alguma redução no custo do crédito, por exemplo, lá para meados do ano que vem. Outro recado duro é que o Banco Central diz que, se for necessário, ele vai voltar a subir juros. Não é uma possibilidade majoritária, mas ele deixa essa porta aberta. E por que que isso pode acontecer? Porque ele coloca aqui alguns riscos para a inflação não ceder no ritmo que ele diz que espera. Um risco é que a economia brasileira está reagindo, se recuperando de uma forma mais forte. Isso é bom, claro, o mercado de trabalho está mais aquecido, mas, por outro lado, se a economia não desacelerar, né, como também está sendo previsto aí para os próximos meses, a inflação demora mais a ceder. Então, a gente tem aí um aumento de inflação, principalmente do setor de serviços, que sofreu muito com a pandemia, turismo. Lembra, teve muita promoção, né, durante a pandemia, pacote de viagens, tudo está tendo reajuste de preço, claro, né? Teve muito prejuízo do segmento de serviços, restaurantes, salão de beleza. Então, esses preços que sobem do setor de serviços é uma preocupação do Banco Central. E outro risco também que o Banco Central coloca é que no ano que vem ele acha que pode ter muito gasto público e o dólar pode subir. Então, ele coloca também como um fator de risco para a inflação ceder mais devagar e ter a possibilidade de ter que voltar a subir juro. Então, a gente tem um cenário onde o juro parou de subir no Brasil, mas é um discurso duro ainda de um juro que se mantém alto, né, Thaís? E um crédito pesado para empresas, pessoas que precisam de financiamento, de crédito. Nos Estados Unidos, também foi dentro do esperado, teve aumento de juros nos Estados Unidos, porque eles estão correndo atrás ainda para fazer esse processo de aumento de juros. A gente já fez esse processo desde o ano passado e também teve um discurso duro nos Estados Unidos. Falaram que vão continuar aumentando juros, que vão levar os juros para patamares acima do que se previa. Isso para a gente é bom, porque se os Estados Unidos contribuem para a redução da inflação, isso é fundamental, né? Se a maior economia do mundo não trabalha para baixar os preços não baixam. Então, a gente tem os Estados Unidos trabalhando a nosso favor nessa luta contra a inflação. Mas é um remédio amargo, né, Thaís? Porque juro alto faz as economias crescerem menos e faz com que o crédito fique caro por um longo período. É um remédio amargo, mas que precisa ser tomado para que a inflação volte a baixar, principalmente de alimentos, né, Thaís, que tem batido tanto aí no orçamento das famílias brasileiras, principalmente de as famílias de baixa renda, né? Pois é, tem muita coisa ainda para acontecer na economia, né, Juliana? E esse olhar de preocupação para o ano que vem, com a certeza que
A economia mundial vai diminuir de ritmo. Vai diminuir de ritmo a ponto de causar uma situação mais delicada para alguns países, especialmente para o Brasil, por exemplo, produtor de commodities, que depende do mercado internacional. Aí a questão da gente vendo no dia a dia, no mês a mês. Obrigada, viu, Ju? Um bom dia para você. Até amanhã aqui no Jornal Gente. Obrigada. Ótimo dia para vocês. E a gente vai fechar o Jornal Gente de hoje com o esporte. Lucas Herrero aqui conosco. Lucas Herrero, final feminina do futebol. Sábado, transmissão da Rádio Bandeirantes e uma venda recorde de ingressos, né, Herrero? Vai ser espetacular, Thaís. 39 mil ingressos já vendidos de forma antecipada para Corinthians e Internacional na Neoquímica Arena, sendo que o recorde na história do futebol feminino foi quebrado na semana passada pelo Internacional com 36 mil. Então, resumindo, dois jogos consecutivos, dois jogos decisivos com quebra de recorde no futebol feminino. Menino, e esse segundo, o mais importante de todos, com transmissão da Rádio Bandeirantes, nesse sábado às 14h, invasão por elas. Essa é a hashtag que o Corinthians vem promovendo desde a semana passada para fomentar, para incentivar o torcedor a ir à Neoquímica Arena nesse sábado em busca do tetracampeonato do Corinthians brasileiro. Já o Internacional tenta o primeiro título e aqui na Rádio Bandeirantes desde a 13h e até o pós-jogo. Vamos longe, viu, Thaís? Até às 20h com tudo, com toda a repercussão de Corinthians e Inter, essa grande final do futebol feminino. E ontem foi um grande dia pra gente aqui no Grupo Bandeirantes de Comunicação, chamado UFC Day, né? Exato, o UFC Day, que é muito importante pra gente, né, Thaís? Já que o Grupo Bandeirantes, além da Fórmula 1, além de outros inúmeros grandes pontos, né, e grandes surpresas que a gente tem por aqui, vai ter também o UFC em 2023, que é o maior evento de lutas de artes marciais do Brasil e do mundo como um todo. Tivemos a participação de inúmeros atletas aqui, né, Thaís? E, inclusive, ontem um evento com várias atrações e figuras importantes da modalidade. Teve até um octógono que a gente mostrou aqui pro ouvinte da Rádio Bandeirantes, comentou e também trouxe uma descrição detalhada disso tudo, tanto que o embaixador do UFC, o Rodrigo Minotauro, esteve presente no evento, destacando o momento dos brasileiros no esporte. O UFC nesse momento agora está na melhor fase de todas. São 3 cinturões, o maior número de cinturões no mundo é o Brasil, né? Inclusive, a gente vai ter 12 eventos do UFC em 2023 na tela da Band. O Rodolfo Schneider, diretor-geral de conteúdo aqui do grupo, também destacou as variedades que teremos durante a transmissão. Não vai ser só a luta, e sim um produto como um todo. Não é somente transmitir a hora do vamos ver do octógono, é a gente realmente levar conteúdo, dar rosto para isso e fazer com que a gente possa aumentar, crescer com o esporte no Brasil e gerar cada vez mais talentos e novos talentos e valores para o esporte do UFC. NBA na tela da Band, Fórmula 1 na tela da Band e agora UFC em 2023 também na tela da Band, Thaís Freitas. E claro que uma super cobertura também aqui na Rádio Bandeirantes, como de todos os eventos esportivos. Nosso ouvinte já está acostumado. E amanhã, só para lembrar, tem amistoso da Seleção Brasileira quase na Copa do Mundo. 15h30, Ulisses Costa transmite Brasil e Gana nesse esquenta para a Copa do Catar. Valeu, Herrero. Valeu, Thaís. Abraço. Ponto final no Jornal Gente desta quinta. O Quinto Sinal marcando 10 da manhã. Manhã, Bandeirantes, a partir de agora com o Agostinho Teixeira. Essa é a Rádio Bandeirantes. Fechada com você. Fechada com a verdade. Manhã, Bandeirantes. Notícia e opinião. Agora, no ar.